Oi pessoal, boa tarde, como vai? Como que vocês estão hoje? Hello, bom domingo, bom domingo. Oi, oi, Bruno Esteve, oi Gebrito, oi Mary, oi Quaxix, oi Setsuna. Olá pessoal, oi Sfinxiro, como vai gente? Oi Vincent, Punch, é Punch hein, eu vou lembrar, é Punch. Mano, tem uma etiqueta aqui na minha blusa. Que tá me incomodando. Oi, bebê. Oi, bebê Artes. Oi, Shidotari. Oi, Carlos. Oi, Vini Destroyer também. Sejam bem-vindos. Oi, cafezinho. Oi, Puffy. Puffy Bevan. Oi, Gabriele. E aí, gente, como vocês estão? Tá tudo bem por aqui? Por aqui eu quis dizer assim, né? Aqui a gente chegou junto, entendeu? Tá tudo bem por aí. Eu já começo a lanzoquizando. Boa tarde, 3 quartos. Seja bem-vindo. Oi, Chikovski. Hello. Oi, Pifoca. Hello, sweetie. Hello. Hello, sweetie. Mano, eu vou arrancar essa etiqueta. É Pet, Pet. Ué, o Pet Pet não foi? Que estranho. Custou R$60 essa blusa. Até tirei aqui. Mas ainda tenho plástico. Pera aí, vou arrancar. Mano, meu Pet Pet não funcionou. O que aconteceu, será? Deixa eu só testar uma coisa. É, esse aqui tá funcionando direito. Olá, oi, Vini. Olá, Fineco, boa tarde. Boa tarde. Fineco lindo, você está bem? Oi, Nana. Eu tô bem, sim. Obrigada, obrigada por perguntar. Pra quem eu não conversei antes, muito obrigada por todo o apoio, gente. Isso contou bastante. Cada mensagem que vocês mandaram foi muito importante, tá bom? Muito obrigada por isso. Muito obrigada. Um momento estranho. Pet na etiqueta, sim, mano. Mas agora já foi, já arranquei tudo aqui. Feneco? Feneco? Os alertas voltaram! Os alertas voltaram, até que enfim, até que enfim!
Finalmente, oferenda digna. Trio elétrico. Tá chegando. Como é que fala? É, carnaval. Trio elétrico é de carnaval, né? Esse meme é muito bom, mano. A expressão da menina é, tipo, muito hype. Muito assim. Já tirei, tá tudo certo, gente. Não sei por que começou a me incomodar só agora. Eu coloquei jaqueta faz uma hora. Não, meia hora, mais ou menos. Kuma Hiro, muito obrigada. Você conseguiu fazer os 24 horas, mano. Parabéns. Meu Deus, Kuma Hiro, ele é muito... Ele é o herói, gente. Ele é o herói. Ele conseguiu fazer uma live longuíssima. Ele voltou com tudo, gente. Quem quiser ir lá conhecer o canal dele. Oi, Takamori. Oi, Volker. Queremos urso de calcinha. Sim! Bateu a meta pro urso de calcinha? Preciso, necessito. Muito obrigada pela raid, Kuma Hiro. Sejam todos muito bem-vindos, gente. Boa tarde. Pra quem não me conhece, eu sou a Feneco Amy. Eu sou uma VTuber Feneco. E eu gosto muito de fazer eventos e arte aqui no meu canal. Eu também tenho um canal no YouTube que ensina a fazer VTuber 2D. Se você tiver interesse, tem vários tutoriais lá. Urso de quê? Urso de calcinha. É que foi uma coisa que o Kuma falou, que se batesse lá a meta de subs até o final da live, ia ter a versão dele de calcinha. Eu? Ah, a Paneco não quis, mas tudo bem, é melhor até que você fica mais longe da Paneco. Eu vou... Vamos nos hidratar, gente, muito importante, às vezes a gente esquece. Oi, Neor, boa tarde, como vai? Tudo certo? É ilegal ter urso de calcinha? Não sei. Acho que é só um modelinho dele. Ei, Screaming. É, não batemos todas as metas, mas foi bom mesmo assim. Ai, sim, bom descanso. Imagina, eu pensei que você ia dar a raid e só desaparecer, sabe? Tipo, vanish. Tipo assim, eu vou descansar. Bye, bye. Boa tarde. Ainda foi bonzinho, veio dar oi. Oi, lindo Carlos. Meu Deus! Ishu 13! Oi! Obrigada pela raid! Sejam bem-vindos, gente! Como vocês estão? Tá tudo certo? Hello! Muito obrigada pela raid, gente! Sumidão! Nem fudendo o quê? O que aconteceu? Você deu raid no Kuma, aposto! E daí vocês vieram pra cá aí! De qualquer forma, gente, são todos muito bem-vindos, tá bom? Olá! Pra quem não me conhece, eu sou a Feneco Amy, eu tenho um canal de arte aqui na Twitch. É, hoje a gente vai ver as artes da comunidade, tá bom? Eu vou dar minha opinião sincera, eu não olhei nenhuma das artes antes. A gente vai ver umas artes legais aí que a comunidade fez. Pro ano do tigre, porque esse ano é o ano do tigre. É o ano chinês que a gente chama. Olá, chaleira maravilhosa. Oi, Sergio, seja bem-vindo. Hello. Tudo bem? Boa tarde. Caraca, quanto gank. Sim. E tipo, comecei a live e já vieram os ganks. Muito obrigada, gente, por lembrar de mim e me passarem os gankzinhos. Minha mão tá bugando. Será que é a brusa? É a brusa? O rojão! Ah, não. O Zetsu mais é tão rojão, mano. Obrigada, Zetsu, pelos 100 bits, mas... Uai! Uai! Só porque eu esqueço de tirar o rojão? Mas ele é muito bom mesmo. Eu tô pensando em só deixar ele. Zoom! Eu não sou Casas Bahia, mas prometo dedicação total a você, Feneco. Obrigada, Pipoca. Obrigada por sempre participar das minhas lives. Espero que você goste de hoje também. Beijo. É muito bom. Oi, Guazi, como vai? Boa tarde. Bambarapa. Oi, Kevin. Kevin Mamar, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello. Oi. Hoje eu vou ver as artes do pessoal. Vou ver as artes do povo, hein? Esse resgate é muito bom, mano. Ah, não. Kevin Mamar. É o nome dele, ué. Kevin. Oh, não, Feneco. Agora o encolhedor instantâneo. Minha mão tá bugando, eu vou encolher.
Gostou? Faz 5 minutinhos na mão, mano. Amanhã é esporte. Vou rolar 5 na tua cara, porque eu não fui com a tua face. Se me vê na rua, atravessa a rua. Me evita um problema e eu vou te lembrar na porrada. Se não gostou, faz o seguinte: me banha. Olha lá, mão bugada. Por quê? Por quê? Isso nunca acontece. Qual que é o problema, será? Oi! Será que... será que ele tá achando que a estampa da minha... deixa eu testar um negócio. Não, eu não sei. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Mano, what? What the hell? É um fantasma. Mano! Mano, eu não sei o que que é. Eu tô muito bugada. Ok, vou fingir que nunca existiu. Jop, obrigado pelo retweet. Nick também. TikTok 3, quarto cego. Anderson, Vinicius Sayer com e Sphinx Hero. Muito obrigada. Sphinx Heroes. Jotarion, cabeludo também. Muito obrigada pelo retweet, gente. Ajuda bastante. As curtidas também. Normalmente, dia da arte, eu faço... eu dou umas dicas de desenho, mas hoje, como tem bastante arte pra gente ver, eu decidi ir direto pras artes. Nunca vi mão boba em si mesmo. Pois é. JV, é você. Aí, agora deu uma parada, né? Deve ser alguma coisa que tá atrás de mim. Eu tô achando que é esse negocinho aqui, ó. Que eu tenho um negocinho meio que branco atrás de mim. Às vezes ele tá achando que isso daqui é minha mão. Três tristes de tigres para três pratos tristes. Três tigres. Muito bom, muito obrigada. Bolacha, será que tem a ver com ser a Minnie? Não tem a ver com a Minnie, não. É alguma coisa no tracking. É a gata, mas como é que vai pegar o tracking da gata? A gata não parece minhas mãos. Gata? Oi, raposas monarroxi, a mão está possuída. Agora já melhorou. Não, ó, às vezes quando eu viro o rosto... Mano, por quê? Eu ainda não entendi. Será que é reflexos? É que logo atrás de mim tem meu guarda-roupa. Só deixa eu ver de quem que foi o alerta dos trig triste. Acho que foi do Elvio, normalmente é ele que manda. Elvio, obrigada pelo real. Três tristes de tigres para três pratos trigos. Consegui. Eu só dei uma rascada, mas tá tudo bem. Ih, alguém foi preso, hein? Nana Yuriko! Você começou já com 6 lá embaixo, mano. Como é possível isso? Não acredito. Oh, nossa, é o vivaço, hein? Eu ouvi o som. Tentou reiniciar e calibrar de novo. Sim. Mas ele já resolveu alguma coisa na minha câmera mesmo. Dança, Becky, dança. Ih, mais um! Gente, a paneca, ela tá doida. Ela tá prendendo muita gente ultimamente. Testem seu 6. Tem que mandar exclamação 6 pra ver a quantidade de presa que você tem. Eu tô com 55, tá suave. Vamos ver daqui a pouco como é que vai ficar. Teve 1% e um 0 em seguida. Onde tem o 100%? O Elvio, mentira! O Elvio nunca estaria 100% 6. Nunca. Neva. Oi, Veneco. Oi, Desart. Olá. Seja bem-vindo. Boa tarde. Tô me sentindo melhor. Muito obrigada. Não pude assistir ao vivo as lives dessa semana. Imagina, tá tudo bem. Hoje a gente pode se divertir um pouco mais. Porque no domingo é mais fácil de participar, né? Então vamos começar. Pra quem nunca participou de Dia da Arte, né? Geralmente eu dou um tema, mas você não precisa mandar uma arte relacionada a esse tema necessariamente. Pode ser uma coisa, né? Que você...
gosta ou que você já tem feito, né? Mas eu coloco o tema lá, que é pra gente meio que sair da zona de conforto e tentar fazer algo novo, tá bom? Então, dessa vez, o tema foi o tigre, o trig, tá bom? E daí, pode mandar desenho, pintura, vídeo, demonstrando o jogo, script, dança, customização, edição, sabe? É meio que vale de tudo, assim, não, só não pode ser not safe for work, né? É, precisa atender as regras do servidor. Tô safe, família. Hoje a arte vai começar comigo. Sim, a Nana foi a primeira a mandar. Eu continuo gripada, melhorando a velocidade da tartaruga. Nossa, raposas. Nossa, procura descansar bastante pra ver se passa logo. Mas melhoras, viu? Eu sei que é bem complicado. Nem me fale, fiquei com medo que postei arte errada no server, que era Not Safe for Work no dia da arte. Como assim? Você colocou o Not Safe for Work aqui? Não pode, não pode. Mas se você colocar uma arte normal no chat mais 18, não tem problema, tá? Pode pôr. A arte completa do... Peraí. Aqui estão as artes de corpo completo da Tora, a maldição. Ela, ao sair do corpo da Nana, deve cooperar com a mesma, mas também consome a vida de Nana. Ela é um tigre, então está dentro do tema. Ai, que legal! Que coincidência, você tem um OC que é de tigre. Foi sem querer, juro. Acontece, acontece. O importante é você ir lá e tirar depois. Eu sou um homem simples, eu vejo um tema e passo longe. Você não precisa obedecer o tema necessariamente. Arte completa do Shijinko, é o personagem do meu amigo. Vulgo Chuchu, Chuchu da Nana. Chuchu da Nana é um nome engraçado. Blim, blim, eu, muito obrigada pelo follow. Seja bem-vindo, espero que você goste da live. Hello, hello. Eu tentando tirar a mesa aqui, foi muito bom. É, parece um modelo de VTuber até, né? Com essa pose assim mais retinha e tal. Achei bonitinha, bonitinha. Eu nunca tinha visto, na verdade, um tigre assim, que tipo, tem a pelagem amarela ou alaranjada, né? E com os risquinhos meio que puxado pro roxo, assim. Geralmente eu vejo marrom ou preto, né? Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Neco. Oi, Vitor. Seja bem-vindo. Como vai? Boa tarde. Hello. Eu sei, vou deixar assim. Aí, temos mais esse personagem também. Chuchu. Amo tigre. Sim, hoje a gente vai ver bastante tigre, porque foi o tema. Oi, Rafael Timber. Seja bem-vindo. Como vai? Hello. Bom domingo pra todos. E por último, Nana Yuriko com sua raposa filhote, o Thor. Ah, que fofo! Curtiu a marca da Yui nas costas dela? Deixei o vestido com as costas aparentes propositalmente. Ah, eu acho lindo! Eu acho lindo quando tem, tipo, a parte das costas assim aparecendo. Eu acho muito maravilhoso. Olha só que incrível. Tá muito bonito, parabéns, Nana. Show. Ó, as marquinhas também são mais puxadas pro vermelhinho, né? Eu achei criativo essas manchas dessa cor. Thor, sim, Thor é o nome da raposinha. É de vovinha. Agora é do Shirou. Sei que não tem muito a ver com o tema, mas eu já tava fazendo antes de saber do dia da arte. Um mais um igual a dois stalkers. Ignore minha assinatura, foquei na Shaya. Ah, é a Zaya, gente, é a Zaya. Vocês falam Zaya ou Shaya? É uma personagem do League of Legends. Ei, Feneco, me passa sua paz. Mas passa com o Tera, manda os... Fiquei! Mano, cantadas da nova era, né? Meu Deus do céu! Essa foi muito ruim, mano. Eu falo Zaya. É, acho que Zaya seria tipo a pronúncia na língua chinesa, né? Algo assim. Eu falo Zaya mesmo. Vamos de Zaya, então. Olha só a Zaya, gente. Achei muito bonito o detalhe aqui do... Essa parte do contorno ficou igualzinho original. Aquele do clipe, sabe? Do lançamento. Ficou muito bom. Eu falo Shaya. É Shaya. muito bom, é Shaya. Mas esse aqui ficou igualzinho, ó. Dá até uma sensação de tridimensionalidade, entendeu? Eu admiro muito isso nos desenhos, sabe? Quando a gente consegue dar essa impressão. Tá muito bonito, parabéns, Tirão. Agora é da Camila, é um icon. Ah, isso daqui eu já tinha visto antes que ela postou. Mas olha só que gracinha, gente. A Camila, ela faz uns icons desse no estilo anos 80, anos 90, sabe? Daqueles animes antigos. Super legal. Oi, Mipendi, seja bem-vinda. Seja bem-vinda, como vai? Tudo certo? Lurquinho do amor, obrigada pelo lurk.
Zaya já foi minha mono. Nossa, assim, a Zaya, ela é muito gostosa de jogar. Eu falo Shaya. Nunca joguei LOL, então não sei quem é. É uma personagem que ela é... Ela, tipo, tem um tema meio que de pássaro, assim. É muito legal. Sailor Moon, exatamente! Sailor Moon, mas outros dessa mesma época também tem um traço parecido. Ah, e tem esse outro. Essa daqui é a Idol, não é? Pode falar o nome das VTubers. Essa daqui é Yu, eu acho. E essa daqui é a Idol. Ai, adorei os olhos desse daqui. Camila, se você estiver aí, parabéns, viu? Os detalhes ficaram muito bonitos também. Tá muito legal. Tá, tipo, bem iluminadinho, assim. Tá muito lindo. Bom dia, gente. Oi, Nixie. Hello. Bom dia. Seja bem-vinda. Como vai? Boa tarde, Feneco e todos no chat. Boa live para todos. Vou ficar no lurk. Ai, Rio. Seja bem-vindo. Obrigada pelo lurk, viu? Se você puder dar uma passadinha pra ficar com a gente também, será bem-vindo. Mas eu entendo que às vezes a gente fica ocupado, né? Nesse caso, eu agradeço o lurk. A arte da Camila é exageradamente maravilhosa. Nossa, eu adoro também. Oi, Monster. Seja bem-vindo. Budia. Agora é do irmão ouvi do Gil. Ouvi dizer que aquela é da maior player tuber de Pokémon Unite. Manda salve. Nossa, não! Eu só passo vergonha no Pokémon Unite, mas beleza. Obrigada pelos 15 pits, Walker. Seja bem-vindo. Gente, se vocês querem ver gameplay de qualidade de Pokémon Unite, eu tô falando sério, tá? É veterano pra cima lá no canal dele. E vocês também precisam conhecer o Miranha japonês. Vão na live dele e peçam pra ver o Miranha japonês. Tô jogando Pokémon Unite, eu jogo de vez em quando. Aqui no canal eu não tenho trazido muitos jogos, não. Miranha japonês. Gente, o Miranha japonês é muito bom, vocês vão adorar, sério. Ele tem o kit completo lá pra mostrar pra vocês. Supaito é... É muito bom, mano. É muito bom, sério. Tudo é bom. A dublagem é boa. A roupa, as coisinhas, né? Os efeitos especiais. É tudo. Aquele... O cenário que é, tipo, feito em miniatura. Tudo perfeito, gente. O que tem de melhor, sério. Irmã do Gil fez... Essa daqui é aquela personagem do Genshin ou não? Eu acho que é só uma fanart mesmo. Que gracinha. Eu gostei muito das cores e do brilho que você colocou no cabelo. Ficou muito, muito bonito. Pokémon. Ah, mano, não tem. Tipo, tudo que tem a ver com Pokémon me atrai, assim. Eu gosto muito de Pokémon. Né, que eu tava treinando tanto que nem usa mais o mouse. Eu tô na mesa mesmo, tipo, Gohan treinando modo Saiyajin full time. Nossa, verdade, né? Mas pior que aqui eu tô usando mousezinho. É que a minha mão tá bugando. Change Leopardon. Se foi ele que fez o fundo, tá muito bonito. Sim, eu acho que foi sim. Tá legal, né? Esse daqui eu acho que foi feito, tipo, com um pincel. Mas eu não sei. Sabe aqueles pincéis que você carimba, assim? Tem várias folhinhas. Ficou legal. Pronto, o chat virou Miranha japonês. Sucesso! A minha missão está cumprida aqui. Daqueles, né? É, eu gostei muito dos olhos também, viu? A pintura dos olhos tá fenomenal. A roupinha super detalhada. Oi, escamas, gente. Pera, para tudo que temos escamas aqui. Cheguei, Feneco. Oi, Trixie Fox. Seja bem-vinda. Como vai? Boa tarde. Hello. Sejam todos bem-vindos. Quem tá chegando agora, gente? Tem um filme do Miranha japonês que ele pega duas metralhadoras pra lutar. Sim! É muito bom! É muito bom. Tipo assim, você fica achando que ele vai usar os poderes de aranha dele, né? Ele entra assim, olha pros lados assim, pega as metralhadoras e começa a metralhar. É, tipo, muito engraçado. Soft Dream. Oi. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Soft Dream 26. Miranha japonês virou tendência, sim, mano. Eu adorei. Eu conheci ele no canal do The Walker. Nossa, eu tô esquecendo umas palavras. A escama parece de dragão de jogo de cartoon. Muito bem pintado. É, tá assim. Foi desenhado, né? Escama por escama. Parabéns, viu? Porque tem gente que pega e copia, né? As escamas e tal, e vai colocando. Aqui eu acho que foi desenhado uma por uma mesmo. Parabéns, viu? Porque quem fez? Foi a Bambi! Nossa, como seu traço mudou, Bambi! Parabéns! Eu adorei, eu simplesmente amei o cabelo azul com esse chifre vermelhinho. Eu achei que ficou incrível. Se for um personagem seu, parabéns pela composição, assim.
Assim, se alguém falasse pra mim, vou fazer um personagem, né, que tem o cabelo azul e o chifre vermelho, eu ia falar, mano, não sei se vai combinar, mas aqui ficou tão legal. Parabéns, parabéns. Você soube, né, assim, misturar isso, sombrear de uma maneira muito harmônica, né? Nice. Desenhando minha C. É, você é dela mesmo, gente. Ó, tô vendo? Talentos, talentos. Mirinha carioca, a escama parece negão. Essas escamas devem ter dado muito trabalho, já que foram feitas 100%. Exatamente. Agora, eu nem sei se vocês estão falando do live action do Homem-Aranha japonês ou se tem algum novo. Eu acho que é o live action mesmo. Porque o que eu vi é uma pessoa vestida de miranha com metralhadora na mão, assim. Piu-piu. Oi, Remy. Obrigada pelo follow. Seja bem-vindo. Como vai? Tudo certo? Espero que você goste da live. Esse daqui é o quê? Pera aí, eu vou parar a música aqui pra gente poder ver. Animação, gente! Adoro! Ai, que bonitinho. É um loopingzinho. Gostei da escolha da música também. Bonk, bonk. Por que que estão me bonkando? Gente, por alguma razão, meu bonk automático não tá funcionando. Será que eu desconfigurei alguma coisa? Deixa eu só ver aqui, rapidinho. Tararara. Era pra tá funcionando, enfim. São Argo! Ih, não foi? Bugou. Zawaruru. Eu faço manualmente, não tem problema. Pronto, destravei, tá tudo certo agora. Vamos continuar. Adorei, Luposa, parabéns. Não sabia que você fazia animações desse tipo. Nice. Pessoal, vou atualizar aqui a sincronização com a Twitch, que eu acho que pode ser isso, rapidinho, tá? É que manualmente eu consigo ativar tudo certinho. Pam, pam, pam. Ai, toda live tem, né, uns probleminha técnico, mas a gente supera, não tem problema. Agora acho que é pra dar certo. Vixe, Feneco, eu fico um tempo fora e os resgates bugaram tudo. Pois é. Mano, na última live... Na última live, o bot parou de funcionar, mano. E nem foi culpa minha, foi o bot mesmo. Feneco, você tá revelando sua imunidade a time stop. Não, eu consigo parar se eu apertar, só que tem que apertar. Mas eu prefiro deixar de surpresa pra vocês. Se puder resgatar o bom que alguém aí de novo, só pra eu testar se tá funcionando. Desarte, acabei de terminar esse belo espécime de... Ixi! Foi pra outro servidor, acho que... Agora foi! Agora foi. Pera aí que eu me perdi na ordem aqui. É o atalho, não posso deixar clicado. Eu sempre esqueço. Deu certo, mas deu errado, entendeu? É assim que é a vida. Aqui, achei aqui. Desarte, parabéns. Nossa, mano. Manja muito de realismo. Acabei de terminar esse belo espécime de... E se der, entrega o trigger até domingo. Tá bom, ok. Olha só, nice. O cabelinho dá até uma volta, assim, na orelhinha, mano. Achei... Olha a marca da camiseta, cara. Tá muito, muito bom. Parabéns, Zart. Nice. Eu gostei bastante das dobras da roupa. Ficou fenomenal. Parece até um pouco molhado, sabe? Quando o tecido tá pesadinho e meio grudento, porque tá molhadinho. Tipo assim. Oh, nice. Gostei muito, nice. Konoe, agora é a vez do Konoe. Dá pra saber que é tigre? Eu estava feliz fazendo uma onça, mas aí lembrei que era tigre. Ai, eu sabia! Eu queria fazer uma aposta de quantas onças ia ter hoje. Tipo, o pessoal confundindo. Escorpinho aí, caraca, pois é. Peraí, que eu tinha feito uma fanart do Lanzinho e da Batata, faltou o seu. Normalmente tô fazendo, mas agora tá um pouco difícil. Tudo bem, Vini, sem pressa. O que aconteceu aqui que eu não tô sabido? O que aconteceu aqui, o quê? Tá tudo certo, tô sob controle. Na última live...
É, sonoplastia, sonoplastia. O Jovem tá falando pra eu abrir, tá bom. Mano, na última live, é que eu travei. Me deixe em paz. Eu travei na hora que eu ia falar a última live. É só isso, só isso. Fiz em menos de 20 minutos. Caramba, Konoi, isso é muito rápido. Konoi, então o desenho não está aquelas coisas. Ô, louco, tá sá. Ah, que fofinha, ele fez monoide. Uma blusa fina, textura do tecido que faz parecer molhado. Até é meio transparente. Ah, tô ligado. Eu me banho. Boa live, então. Obrigada. Apenas, entendi. Eu só buguei. Normal, viu, gente? Pra quem é novo aqui no canal, acostume-se. Que aqui o que não falta é gente doida. Achei fofa também que tem um alerta de gatinho aqui, furro. De felino. Dark Lord, obrigada. Furro. Eu não sou furro. Furro é uma lacita. Eu ainda quero colocar o bigode automático também, pra vocês poderem resgatar e botar o bigode na minha cara. Acho que vai ficar engraçado. Bem-vindo à live da Feneco. Ai, sentindo agonia ouvindo a própria voz. Nossa, sim, é muito estranho ouvir a própria voz. Na minha cabeça fica tão diferente. Sim. Eu achei muito fofo os detalhes. Miau, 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 miau. Opa, é vez do Shidotário, hein? O vídeo acabou ficando muito pesado, então tive que upar no YouTube. Como tinha listado, como não listado pra mandar aqui. Ó, exclusivo, hein? Só pra gente. Bom, eu tô há algum tempo querendo fazer isso, então acho que chegou a hora de mostrar o seu mapa. Meu mapa? Eu apresentei as coisas com voz, então já ficou aviso. Sim. Vamos conhecer a voz. Opa, do Shidotário. Opa, Fenecolis, e aí, chat? Eu resolvi fazer uma parada mais diferente, porque é muita explicação pra explicar no Discord mesmo. Então eu só resolvi fazer um videozinho pra explicar mais fácil. Você tem razão, Bom, tem razão. Como você já sabe, eu tô fazendo o jogo, né, o Bonis Dream Diary. E como eu pulei de cabeça nessa comunidade de VTuber só por causa de você, eu resolvi referenciar você da melhor forma que eu ia conseguir. Que no caso seria colocar você no jogo. E se isso futuramente servir de divulgação pra... Ele pegou a minha versão careca. Cadê aqui, ó? Cadê? Tá por aqui. Como eu pulei de cabeça nessa comunidade de VTuber só por causa de você? Eu não consegui pausar, não. A minha versão careca foi colocada no vídeo, amém. Eu resolvi referenciar você da melhor forma que eu ia conseguir. No caso, seria colocar você no jogo. E se isso futuramente servir de divulgação pra você, melhor ainda. Pra você conseguir se encontrar no jogo, você vai precisar do New Game Plus, que é basicamente zerar o jogo e recomeçar ele sem da New Game. Eu não sei se deu pra entender, mas... Sim, é. Depois disso, você vai conseguir interagir com lugares e coisas que você não conseguia interagir antes. E isso vai possibilitar você de ir pra mapas novos. E um desses mapas é o metrô, que se você ir pela primeira vez, ele não vai estar aberto. Mas se você ir de novo, você vai conseguir descer lá. E no metrô, o que você vai ter que fazer é falar com esse cara. Esse cara é meio esquisito, mas ele é peça importante pra você conseguir ir pra lá. Andando um pouco pro lado, você vai encontrar uma máquina de vendas. Procure, ó, gente, igual na vida real, tá? Sigam os esquisitos que vocês vão me encontrar. Se você interagir, você vai ter a opção de conseguir dois itens, que é o cacto e a flor. Se você conseguir o cacto, você vai para um mundo psicodélico e estranho. E se você conseguir a flor, bom, você vai para o seu lago. E nesse lago tem certos NPCs especiais. Andando por aí, você pode encontrar esse jacarezinho, você pode encontrar esse ganso também. E também tem um NPC especial, que ele tem... Mano, o jogo do Shidotaro, ele já mandou vários spoilerzinhos pra gente, é muito legal. Muito legal. Aliás, Shidotaro, você fala muito bem, mano. Você deve gravar vários vídeos. Chance de aparecer, que é o Masao Senpai. Ele é um pouco esquisito. Se você interagir com ele, ele faz um sonzinho de bicicleta. E ele vai ficar parado ali, a não ser que você pegue uma borboleta. Se você pegar essa borboleta, ele vai andar atrás de você até você dar a borboleta pra ele. Se você entregar a borboleta pra ele, obrigado, ele vai ficar ali falou, com a borboleta. Obrigada pela fala, Elizabeth. Claro, seja bem-vinda. O último e mais importante... Ah, que fofo! Adorei! Você ensinou aquilo! Que Pixar arte mais lindinha. Seria do Phantom protegerá todos nós. O quê? Eu vou voltar.
Nem tive que fazer 30 vezes até ficar ouvível. Mas você já tá bom, viu, pô? Tá liberado aí pra fazer vídeos no YouTube. Quero ver de Pica novo. Pica a borboleta. E claro, por último e mais importante... Ai, achei muito lindo. Tem umas florzinhas de lótus. Ai, que bobo. Muito obrigada por me colocar no seu jogo. Eu tô muito honrada. Claro, você segue uma entidade chamada Sereia do Pântano, que vocês vão descobrir mais sobre jogando. Eu ainda deixo um spoiler, entendeu? Deixa o spoiler pra gente. Eu adorei, muito obrigada pela participação. Obrigada por me incluir. Eu tô me sentindo muito honrada. Olha que fofa a conexão todinha, assim. Ih, muito foda. Acho muito legal. Obrigada por mostrar isso pra gente também. Que eu sei que dá trabalho gravar e tal, mas ficou muito bom. Eu espero que você conquiste um como é que fala? Uma game base, fan base pro seu jogo. Oi, Ana Leidinho, seja bem-vinda, como vai? Boa tarde. Ela fala, me banha. Tem que falar. Mas ali é tudo tem um significado, entendeu? Não sei se ele vai colocar essas zoeiras assim. É que tem que jogar o jogo dele em live, eu também tô achando, viu? Agora da Goop, no final do ano de 2021 eu acabei descobrindo que eu gosto muito de editar fotos, então como eu estou sem inspiração para desenhar, resolvi editar essas 3 fotos para o Dia da Arte. Eu queria muito poder participar da live desse domingo, mas eu tenho curso no mesmo horário. Ai, sinto muito! Nossa, curso de domingo, que tristeza! Olha só a edição da Goop. Achei legal, ficou bem... Ficou um pouco assim, parecendo anos 90. O quê? Bito! Não, é tipo. Peniquita, é verdade que vai ter model seu em versão furro? Ouvi dizer, né, e pediatista furro na live? Ai, eu tenho intenções de fazer. Gostou, faz 5. Qual que é a reclamação dessa vez? Mão, mano, a mano é esporte. Vou rolar 5 na tua cara, porque eu não fui com a tua face. Se me ver na rua, atravessa a rua. Problema que eu vou te lembrar na porrada. Se não gostou, faz o seguinte: me banha. Sim, isso aqui é a edição da Goop, é diferente. A reclamação é: Mini Feneco tá em cooldown, me banha. Não, Mini Feneco tá em cooldown, verdade. Acho que é 30 minutos de cooldown até eu poder encolher de novo. Eu tenho que ficar brava quando eu escolher a opção errada. Me banha, então. Ai, verdade, boa ideia. Me banha! Agora eu vou chamar a Feneca de Sereia do Pântano. Ai, que chique! Gostei do tema. Gostei, achei legal. É, ele edita as fotos, mas é pra deixar uma coisa mais fantasia, né? No caso do Monster, ele faz umas edições mais... mais, assim, clássico de fotógrafo mesmo, sabe? Aquelas... Assim, que é pra ressaltar o que tem de mais belo naquela imagem que já existe, né? Aqui ela editou e mudou, né? As cores, mudou tudo. Usou a foto de base, né? Ai, que linda essa daqui! Adorei essa daqui, Goop. Eu achei muito boa a escolha de cores, a gama que você colocou aqui. Achei lindíssimo. Dá até vontade de tentar desenhar isso aqui, depois fazer uma ilustração. Pinga! A Paneco não quer pinga, não? Que é isso? Eu podia jurar que ela ia aceitar pinga. Ainda bem que tá em cooldown, tem favor da Fenecos menores, já que são... do que já são. Por quê? Qual o problema? Conexão do banho, tchau, sujeira, deu cheirinho de suor. Meu pé, meu querido, pé que me aguenta o dia inteiro. Então eu vou chamar a Feneco de Sereia do Pântano. Feneco, pesquisa o nome Gavial e olha a surpresa se tem a Gavial. Mas tem a ver com a live ou é outra coisa? Ah, lindíssimo esse aqui também. Adorei os tons de lilás e azul aqui, ó. Achei muito, muito bonito. Oi, tudo bom, Feneco e Jack? Seja bem-vindo. Boa tarde, como vai? Tudo bem? Paneco, você quer uma clone sua? Mano, tenho medo. Na minha casa tem goteira. Pinga em mim! Pinga em mim! Pinga em mim! Adorei conhecer suas edições. Eu nunca tinha visto uma edição da Goop antes. Ela tem que postar mais. Gavião é jacaré comprido. Sério? Estamos no ano do tigre e por que não desenhar do Toninho dos Crínios? Ai, o cabeludo transcendeu. O
Parabéns, o Toninho do... Ficou muito bom, mano. Parabéns, parabéns. O cabelo tá muito criativo, mano. Muito legal. E ele tem esse traço um pouco mais puxado pro cartoon, né? Ficou muito bom. É o Toninho. É o Toninho do Sucrilho. É, e foi esse desenho que lembrou de algo. Eu odeio pintar no papel. Ai, sim, pintar no papel é um pouco complicado mesmo. Eu vejo que você pesa bastante, assim, o lápis, né? Eu acho que você pode deixar um pouco mais leve, até você, tipo, saber com certeza como você quer a line. Aí quando você tiver certeza, aí você passa mais forte, senão o papel acaba ficando marcadinho. Mas se você for migrar pro digital, né, você não vai ter mais esses problemas. Mas eu acho que é um bom exercício você experimentar com vários traços diferentes, sabe? Porque isso te faz ter mais controle da mão e tal, da força que você tá exercendo, da pressão, né? E isso no digital faz diferença também. Eu adorei, é o Toninho. Tivemos a aparição de Toninho. Tem Violeta também aí, Fina, com uma pergunta nada a ver. Esmeralda é cor azul ou verde? Pra mim, esmeralda é verde. Sem piada de esmeralda, esmeralda. Esmeralda pra mim é bem puxado pro verde. Tipo, ele tem bem pouco azul. Mas tem azul. Eu estou mal, eu estava em uma festa e bebi muita cerveja. Credo, Jake, cal. Nossa, 51 é venenoso, hein? Bebe bastante água, come alguma coisa bem, bem boa, assim, tipo... Sei lá, alguma coisa gordurosa. Que isso ajuda bastante, tá? A passar a ressaca. E essa faca que a Paneca pegou? Pois é, você nunca tinha visto? A Paneca, ela faz várias coisas sozinha, a gente nem percebe. Adoraria mandar os meus desenhos, mas eu geralmente desenho livid. Ai, Mr. Gola, assim, é que livid eu não posso mostrar aqui na Twitch, né? Senão até... A primeira coisa que eu pensei quando eu olhei o tema do dia da arte foi... É minha hora de ser full! Ai, adorei, muito bom. Oh, cheguei, boa tarde. Oi, Tichu, seja bem-vindo, como vai? Gosta de feijão... Nossa, a Paneca aceitou feijão. Ela tá com fome. Não entre ninguém pra dar 112. Entre 101 e 122 pessoas na live. Quê? Essas coisas de número, gente, é completamente flutuante, tá? Eu acho que a gente não precisa prestar tanta atenção nisso. Se algum dia tiver algum urso polar, eu vou desenhar o do sucrilho. Mano, faz o do sucrilho. Mas assim, o... Peraí, é que tem um outro, né? Mas ele é urso polar mesmo? Ou ele é tipo um leopardo branco, assim? Que eu tenho a impressão que ele é um leopardo branco do outro sucrilho. Que tem esse, tem mais um. Aquele branco. Saudades do meu celular tenso, mano. Se eu tivesse salgado fandangos e se eu botar um gato dentro, saia um salgatinho. Meu Deus do céu. Salgatinho! Parabéns, você ganhou o primeiro selo de piada ruim de qualidade da live. Urso polar é da Coca-Cola, pô. Exatamente. Por isso que eu acho que não é um urso polar. O Império dos Ursos, seja bem-vindo. Ressuscitamos o Império dos Ursos. É o urso. Ele é urso mesmo. Salgatinho. Agora... acho que é urso polar. É que eu esqueci o nome do sucrilho, mano. Senão eu pesquisava aqui. O primeiro eu acho que eu mandei. E o segundo eu acabei de fazer. Foi a minha primeira edição. Então não ficou a melhor coisa do mundo. Mas ficou top. Oi, bom. Aí, chegou sua vez. Última imagem. É, acho que eu prefiro editar do que desenhar. Sim, mano. Mas edição... Gente, edição também conta como arte, tá? Muita gente acha que não. Porque, tipo, você pega uma coisa meio que pronta, né? Só que, na verdade, conta sim. Porque isso daqui te faz ter uma ideia melhor de composição, de cores... né? E também você vai estar estimulando sua criatividade, porque você vai estar editando, enfim. Não sei muito bem como explicar isso. Mas tudo isso é arte, gente. Tudo que... A gente faz muita coisa artística e nem percebe. Snowflakes. Isso, Snowflakes! A Paneco aceitou o sucrilho! Paneco, me dá um pouco! Eu adoro sucrilhos, mano. Pita em volta do desenho até pra encher todo o desenho sem apertar muito o lápis e deixa ele sempre apontado. Pelo menos é o que eu faço pra pintar o papel. Sim, é que cada um tem um estilo diferente, né, de pintura. Mas eu sempre, assim, recomendo dar uma olhada em outras técnicas de pintura também, sabe? Você fazer com... carcando o pincel e depois experimentar mais levinho, só pra ver as diferenças. Seria conteúdo transformativo? Ah, eu não sei se tem um termo mesmo, talvez seja isso mesmo. Eu nunca li nada assim, acadêmico, vamos dizer, sobre edição. Mas a edição conta, assim,
qual o marido da Maria das Dores? João Dorflex. Nossa, então ela casou bem, né? Parabéns, parabéns. Dorflex! Ué, não foi o selo? Cadê o selo? Minha edição é cortar. É cortar e pôr camada sobre camada, mas isso também conta, tudo isso conta. Só desenhando e do nada o povo me invoca, vai entender. Eles estavam falando do urso polar do Snowflakes. Saia da moldura que o mundo criou e mostre-se. Ai, adorei essa mensagem, muito legal, mano. Eu acho interessante essa visão, porque eu demorei... Isso pode parecer muito, muito clichê, mas eu demorei muito pra aprender isso, vocês não têm noção. Eu passei muito tempo, tipo, só buscando agradar as outras pessoas e não ligando muito pro que eu queria fazer. Eu até tenho dificuldade pra identificar o que eu gosto de verdade, assim, de fazer, sabe? Porque a sociedade, a família e tudo mais acaba pressionando tanto a gente, às vezes. Né? Não é toda a família que é assim, tá? Mas às vezes acontece. Então, se mais alguém tiver numa situação parecida, gente, chegou, é agora. Chegou a hora. Vamos se libertar. Vamos seguir aqui o conselho do bom. Saia da moldura que o mundo criou e mostre-se. Nossa, comigo é bem ao contrário. É, então, mas depende. Depende muito da sua personalidade. Depende da sua família. Das pessoas que você teve contato em geral. Seus amigos. Poético. É clichê, mas tem que ser lembrado às vezes. É, exatamente. Depois de um longo tempo, terminei e vai pro Dia da Arte. Xiu! Oh, nice! Gostei muito dessa iluminação aqui que tá vindo de trás. Tá muito show essa luz. Adorei, adorei. Fez bastante contraste com essa sombra de cá e o fundo. Ficou muito bonito. Parabéns, parabéns. Olha só que massa, gente. Adoro também esses temas japoneses. Será que é um personagem dela mesmo? Eu acho que tem grande chance de ser. Eu acho muito legal conhecer os personagens que o pessoal inventa, assim, sabe? Eu acho criação de personagem muito interessante. É um urso mesmo, fui pesquisar a fundo. É um urso, gente. Snowflakes é um urso, tá? Não é um trig. Terminei a line art, termino junto da live desenho do meu trig. Nice, boa. Olá, nossa, que bonito. Oi, Kuchinoshi, hello. Pessoal, quem tá chegando agora, sejam todos bem-vindos. Boa tarde, bom domingo pra todo mundo. É, eu estou vendo as artes da comunidade agora. Quem quiser mandar, o chat ainda tá aberto, tá? Mas daqui a pouco a gente vai fechar. Ah, não, o moderador já fechou, ele falou. Ixi. Se alguém quiser mandar, fala aí, só pra eu ter uma noção de quantas pessoas ainda querem mandar, pra ver se dá tempo. Para o Dia da Arte, eu fiz a Paneco. Oh, nice, Anderson! Peraí, que a Paneco não viu a piada do crocodilo. É muita coisa pra ler, Vini. Gente, o crocodilo é biscoito pra ser crocante. Esse aí eu não achei muito, porque tipo, é só por causa do sei lá, eu buguei um pouco. Tipo assim, tinha que... Nessa piada, tinha que colocar alguma coisa que unisse o crocodilo com o biscoito. Tipo, além do som, sabe? Aí eu acho que ia ficar legal. Salve, boa tarde. Oi, terapia. Boa tarde. Paneco tá tentando cortar seu... Paneco, para! Deixa meu rabinho em paz. A luz do braço me pegou de jeito assim. Ficou lindíssimo. Olha só. Essa pele aqui, filho. Physical. Me ensina a pintar assim. Parente distante. Pineco, vai pro seu Instagram e pesquisa o perfil Zumi Downs. Ele faz artes realistas e personagens de animes, é muito bom. Oi, Luan. Então, nesse tipo de live eu costumo não sair muito pra ver outras coisas, porque tem mais de 90 artes já pra gente ver, então não posso demorar muito. E ainda fico comentando todas elas, né? Que essa que é a parte gostosa. Mas vamos alongar, gente. Resgatar o alongamento. Vamos aproveitar pra alongar. Vai, vai, torce a coluninha pra esquerda. Dá aquela torcidinha, assim. Torce a coluninha pra esquerda. Agora pra direita. Vira do outro lado. Nice. Agora. Mãos pra cima. Respira fundo. Que às vezes a gente esquece, né, de cuidar da nossa coluninha. E coluna é uma coisa complicada de recuperar, mano. Vou aproveitar também me hidratar um pouquinho. Se hidratem-se aí também. Se hidratar-se a si mesmo.
Aí o Yami... o Yami já resgatou. Caí. Fui levantar da cadeira. Ah, não! Tchutchu! acontece, mano. Acontece. Que background lindo, sim. Crocodilo é quem faz aquelas sandálias lá. As croques. Ah, não, mano. Vai começar. Peraí. O Dillard, eu fiz a paneca com o FNAF Security. O que você achou? Mano, esse daqui tá GIF. Eu achei que era animado, porque tá com um negócio de GIF aqui em cima. Mas eu achei muito legal. Eu nunca pensei que eu ia ver a versão da paneca. A paneca, gente, pra quem não conhece... Meu Deus, que susto! Eu não sabia que era animado! Ai, meu coração! Do nada ela se mexeu no desenho. Eu tava explicando aqui que a boneca, essa boneca aqui, ela é mascote do canal, né? Ela é uma boneca possuída por um espírito maligno, tá bom? É que o GIF não tinha carregado ainda. Aí quando ele carregou, do nada ele foi, sabe? Aí eu fiquei, meu Deus. Aí agora ela virou um personagem de FNAF, adorei. Ela é tipo vários aspiradores de pó, mano. Ela tem várias interações com vocês, tá? Ela fala no chat também. E pra quem mandar 666 bits ou R$6,66, ela faz uma animação especial de mega oferenda. Mano, ficou muito bom, Anderson! Parabéns, eu gostei muito. Que piada, boneca possuída. Ela é originalmente uma boneca possuída, né? Ela chegou no canal, era totalmente diferente. Aí a gente fez um exorcismo pra prender o espírito maligno dela nessa boneca que é inofensiva, entendeu? Porque a outra ela conseguia fazer de tudo. Aí agora nesse corpinho aí a gente consegue controlar ela. Estão vendo? Tem um selinho no pé? Ela tem um selinho no pé. Enfim, agora ela virou um personagem. Adorei, parabéns. Eu achei muito criativo, mano. Eu nunca pensei que você ia fazer isso. Que brisa. O que acontece se eu mandar R$66? Ah, eu acho que vai fortalecer bastante a boneca, viu? Bastante. Acho que essa era a intenção. Também me assustei. É inofensiva como uma faca. Inofensiva, gente. Ela não faz nada. Aí, Madonna, muito obrigada, Sitsuna, pelos 66 bits. Contemplem a real forma de boneco. Pronto, vou deixar ela até aqui do ladinho, grandinha, pra fazer companhia pra gente. O boneco foi fortificada! A Paneco, ela tem... Ela, não sei se vocês perceberam, mas ela tem uma conta na Twitch. Se mandarem R$666, ela vai fazer live. Né, Paneco? Eu tô obrigando ela a fazer live pra mim. É escravizar a dona Paneco. Oi, tudo bom, Feneco? Agora é do Jack, gente. Mano, melhor desenho que eu já fiz na minha vida é por enquanto. Eu gostei muito e coloquei as luzes sombra. O gato está muito lindo. Eu demorei 4 horas pra pintar e 2 horas pra desenhar. Nossa, tá igual eu, Jack. Eu demoro mais ou menos esse tempo também pra fazer as artes. É, mas está muito bom, Feneco. Essa é uma personagem que eu fiz e não coloquei ainda o nome pra ela. Eu quero ouvir sua opinião. Tenha uma ótima live. Obrigada, Jack. Jack foi muito fofo. Aqui, Paneco chefe da limpeza. Adorei. Paneco chefe da limpeza. Muito bom. Paneco a mimir quando falam dela trabalhar. Nossa, Paneco nem... Trabalhar. Paneco não trabalha, mano. Olha só, o Jack, gente, ele começou a fazer arte digital, desenho. Não só digital, no papel também, recentemente. Então, achei muito legal a evolução dele. Ele tá ficando muito bom na simetria, ó. Ele faz isso daqui de olho, gente. Ele não tá usando a ferramenta de simetria. Então, assim, pra quem tá começando, quem tem o mesmo tempo, né, de estudo que ele tem, tá muito bom. Parabéns, Jack, eu adorei os detalhes, adorei que você fez eles na temática, assim, meio egípcia e tal, com alguma coisa misteriosa e tal. Eu adoro essas coisas, tá muito legal. Ué, Faneco, mas a live não é trabalho? É trabalho, é trabalho. Oh, boa tarde, oi, Naldir, seja bem-vindo, hello.
Live dá trabalho, né? Eu decidi finalmente, depois de muito tempo, voltar a desenhar pixel art. Até que ficou bonitinho. Bambi, meu Deus! A Bambi Boo tem muitos talentos. Que é isso? Olha que lindinho essa pixel art. Essa semana mesmo me perguntaram se eu conhecia alguém, algum artista que vendia pixel art. Eu devia até te recomendado, então... Putz. Vai... peraí. Eu vi uma vez a minha... um tubarão de pertinho dizendo lá. O tubarão de pertinho. Você já sabe quem é. Falando lá. Agora do Stellar Ban. É o zóio do Tiger. É o zóio do Tiger. Aplausos, aplausos. Sim, muito bonito, né? Pixel art muito top. Eu também gosto muito. Ontem mesmo, Peneco. Ontem mesmo. Aqui, ó, é o zóio do Tiger, gente. Pra quem não sabe, essa daqui é uma referência pra música Eye of the Tiger, que, ela, que é aquela assim. Pam, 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 pam. Is the dream of the fight? É o zóio do Tiger. Sorry. Foi bem divertido fazer desse bicho. O tempo que não tentava nada realista. Meu Deus, Stellar Pan! Nossa, não preciso humilhar! Que é isso? Olha só que lindo, Trig! Adorei, Trig! Aplausos, sim. A risada do esqueleto é muito boa também. Oi, Aurora Kiko! Hello, Feneco! O curso que você tem cupom de desconto, ele é pra iniciantes também? É pra iniciantes, sim, Aurora. É, na descrição dele até tá escrito que você não precisa necessariamente saber desenhar tão bem, porque ele vai ensinar a fazer... ele vai ensinar a fazer, assim, composição de personagens. Você fazer as escolhas, né? Da roupa, do comportamento, seu traço e tudo mais, de acordo com a história. Então, acho muito legal. Aplausos, sim, muito lindo. Lembrei do tigre das aventuras de Pi. Ah, é verdade. É que ela é um tigre realista mesmo. É o Trig, gente. Olha que gracinha. Pet, pet no Trig. Pet, pet. Será que eu consigo fazer o pet, pet? Peraí. Eu vou tentar. Talvez se eu ficar... se eu fizesse... pet, pet no Trig. Pet, pet. Pet, pet no Trig. Oh, que bonitinho. Ai, ai. Às vezes eu penso, será que eu sou afetada? Não sei. Richard Parker. Você conseguiu, só um pouquinho. Faz tempo que eu não vejo essa aventura de Pi. Eu tenho que assistir de novo. Idiot Duck, agora é Idiot Duck. Adorei a foto, inclusive. Esse aqui, na verdade, não é um pato, não é um ganso. É, eu que já mostrei, mas eu vou colocar de novo. Você já mostrou esse daqui? Ah, você postou num canal de artes, né? Acho que eu tô lembrando agora. Mas você mudou alguma coisa, não mudou? E aí, Parker? Apareceu outra coisa, aparece outra coisa. Ai, meu Deus, falei alguma coisa errada. Que nem hoje entrou o Kevin, né? E assim, eu não achei que ia aparecer isso, sabe? Na hora que falasse. Eu pensei, ah, normal, né? Os caras sempre zoam no nome. Hello, Peter. Hello, Peter. Como eu, como você. Como eu. Eu vou pular essa música. Pessoal, Kevin. Pessoal, quem puder ir lá no Twitter, dá um like, um retweet, vai me ajudar bastante a divulgar essa live. Muito obrigada a todo mundo que já deu RT, que foi ClaxArt, Airbnb2, Speak, Sr. Peg, Kiba, VitorBBR, Twitter, que é o bot, né? Isaac Portuquense, Geltarion, Cabeludo, esse daqui também é bot, Puffy, Setsuna, Raposas Lunar, Nana Yuriko, Stellar Ban, Lushi, Shiro Yoshida, Origami, nice, nice, vou seguir. Chikovski, Jofemaniki, Três Quartos Cego, Anderson, Vini, Destroyer, Com e Sphinx. Muito obrigada, gente. Eu sempre sigo de volta quem tá me seguindo e da RT também. Como uma forma de conhecer o pessoal e agradecimento ao mesmo tempo. Pena que é sério, de tanto ver thumbnails é que eu faço nos meus vídeos ou mandar no Discord. Pode mandar, mano, é legal. Thumbnail também é arte. Ai, meu Deus. Desculpa, gente, a minha alergia atacou aqui. Mas tá tudo certo. É normal, tá? Eu tenho rinite. Saúde, obrigada. Obrigada, vocês são muito bonzinhos comigo. Arigato. Aí é Parker, posso te chamar de Trigão. Trigão, parece um um trigo gigante. Nossa, tá bem real agora.
Agora é do Pofu. Oi, essa é a minha primeira interação aqui no server da Feneco. Pofu, seja muito bem-vindo ao server. Pessoal, quem não faz parte ainda do Discord tá convidadíssimo a entrar, tá? O Discord está muito bem montado, muito bem servido. Espero que vocês se divirtam lá. Tem chat pra muitas coisas diferentes. Feneco. O melhor é o TTSR. É lindo, né? Feneco. 8 meses. Speak, nem what? Parece que faz esse tempo todo. Como sempre digo, mais um mês sendo feliz. Não me arrependo muito obrigada, de nada Speak. Que fiz aqui. Muito obrigada, Speak. Arigatou gozaimasu. Seja muito bem-vindo. Como vai? Quer aproveitar pra mandar uma música pro Tia da Arte? Manda aí seus trabalhos. Yuhika! Oh my god! Sejam todos muito bem-vindos, gente. Boa tarde, como vai? Yumika Cookie, arigato! Muito obrigada pela raid. Obrigada, gank dos cookies, sim, muitos cookies. Gente, sigam a Yumika Cookie. Yumika Cookie vai debutar em breve. Lice, muito obrigada pelo follow, seja bem-vinda. Espero que você goste da live. E eu que fiz a animação da VTuber dela. Ela foi uma das VTubers mais recentes que eu fiz a animação. Então fiquem de olho, porque tá... uma coisa mais linda, tá? A coisa mais graciosa do mundo. Eu tô muito ansiosa. Doitash Mastema lá. Ai! Oiê, Fenelinda, oi, Peixu. Sejam bem-vindos, gente. Quem veio pela Yumika também. Espero que vocês gostem da live. Hoje é dia da arte. Hoje eu estou vendo as artes da comunidade aqui. Oi, Arno aqui. Tudo bem? Boa tarde. Seja bem-vindo também. Otanabe, todo mundo que chegou agora. Sejam bem-vindos. Hype, sim. E outra coisa, ó. Pra quem gosta de VTuber, de ver, assim, os modelinhos, eu vou começar a postar os showcases, tá? Dos VTubers que eu já fiz. Então fiquem de olho lá no YouTube. Lá tem tutoriais e também vai ter esses vídeos demonstrando aí as minhas habilidades como animadora. Senhor Astaroth, muito obrigada pelo follow, seja bem-vindo, espero que você goste da live. Hello, boa tarde, boa tarde. Tô vendo as artes agora é do Pofu. Isso aqui não é arte literalmente, foi uma brincadeira. Claro que é arte, os memes também são arte, gente, pelo amor de Deus. Uma brincadeira que eu fiz no Paint pra capivaras mais carismáticas, pra capivara mais carismática e radioativa. Sim, gente, esse daqui é Orvinha Chuchu. Ele tá aí no chat, inclusive. Night-san, muito obrigada pelo follow. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Eu acho que é bem-vindo, né? Mas se não for, pode me corrigir. De onde que é esse meme aqui? Eu já vi isso aqui em algum lugar. Aqui é arte oficial. Ah, tá. Entendi. Muito bom. Eu fico muito feliz, Pofu, que você também deixou a arte original pra gente saber de quem que é, sabe? Se alguém quiser também ir lá dar uma explorada nos memes. Agora é da Camila. Vou postar aqui pra fechar as entradas. Cinco, não repara no dedão da mão do corpo. Deu um bug mental quando desenhei. Ué, mas tá tudo certo. Não tá? Tem algo de errado? Olha só que linda essa fanart. Já tinha visto antes em outro chat. Oi, Bruno Esteve, hello. Aí, o Ervinha. Ervinha, você ainda tá fazendo live? Por favor, divulgue-se. Eu fiquei na dúvida se eu mandava fotografia ou os overlays que terminei esse tempo. Pode mandar o que você sentir mais confortável, Monster. Que você estiver com vontade, de verdade. Sim, mano, é muito bom. Gente, olha só. Eu tô adorando os contrastes aqui, sabe? Essas sombras aqui vão ajudar muito depois na hora de colorir. A dar uma diferença, sabe? Oi, Feneco. Oi, Renato. Seja bem-vindo. Hello. Boa tarde. Boa tarde. Sim, muito lindo. A Camila, ela tem melhorado bastante, gente, também. Faz bastante tempo que ela tá com a gente no servidor e participando das lives. E eu sinto, assim, que ela tá... ela tá indo infinito e além, sabe? Ela faz commission também. Não sei se tá aberto agora, mas ela faz. Esse daqui assim, não tá terminado ainda, ela falou. Mas eu acho que o dedão tá certo, Camila. Tudo certo aqui. Ah, eu gostei muito... falei já pra ela, né? Eu gostei muito das dobras da roupa aqui. Achei que ficou legal, sabe? Pra esse tecido de... como se fosse um moletomzinho, assim, de jaquetinha. Ficou muito bonito o cabelo. Ai, coisa linda. Ohayou! Ikikuchi! Hello! Ohayou! Ohayou gozaimasu! Dizem, né, que falar Ohayou gozaimasu tá errado. Então o certo seria Ohayou gozaimasu.
Ah, e também o dia da arte de hoje, gente, o tema é tigre, tá bom? Pode usar, pode mandar outras coisas também, mas é, assim, pra gente, pra quem quiser experimentar, fazer algo novo, algo diferente, né? Fazer um trig aí, por isso que vai ter bastante tigre. O Anderson mandou o tigre também, um trig, Ele é um dos animais mais imponentes e perigosos. Mano, trigs são muito pesados, eu tava pesquisando esses dias. Então aqui está o meu tigre. Ele falou certo. Oh, daqui a pouco eu vou começar a falar trig normalmente, aí vão achar que eu falo errado sempre. Sabe como é que é quando você fica zoando por muito tempo? É isso. Olha só que massa. E eu gostei também que o Anderson... Ele tá saindo da zona de conforto dele, ó. Ele tá tentando fazer uma coisa um pouco mais realista e tal. Achei muito legal, Anderson. Parabéns. As manchas estão bem certinhas, mano. Parabéns, parabéns. Gostei. Gostei das presas também. Até agora não teve nenhum trigger com cara de brava. Esse daqui é o primeiro. Obrigada pelo follow, Jefferson. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Eu falo preda. Ah, não, mano. Preda não. A preda está no caminho. Não deu pra colocar o desenho. Ixi. Se tiver mais gente querendo colocar, acho que dá pra abrir pra um outro entrar. Mas é que geralmente quando começa a live a gente já fecha porque tem bastante arte pra olhar. Boa tarde, Nego Chat. Boa tarde, Origami. Hello. Obrigada. Não faz pet no meu. não pode fazer pet nele. Sabia que existia nova espécie. Como assim existia? Não tem mais? Meu Deus! Extinção! Ai, tristeza. Tem 6. Ai, que triste. Eu não sabia. Eles são muito parecidos. Eu tava vendo esses dias. Tipo, as diferenças são sutis. Agora do Monster, acho que são as melhores fotos que já editei até agora. Gente, o Monster, ele joga... Esse daqui é do Forza Horizon, né? É, ele joga Forza Horizon. Yo! Yo! Shinoi, seja bem-vindo, como vai? O bot voltou, agora dá pra mandar os TTS tranquilamente. Bonk, por que o Bonk? Eu não mereço! Ai! Yep! E daí ele faz uma edição das fotos, sabe? Pra ficar uma coisa um pouco mais profissional. Eu achei essa ideia muito legal. Porque une várias coisas que ele gosta, sabe? Eu acho que é isso que a gente tem que procurar, a maior parte das vezes. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se assim, encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos. Outro caso encerrado, meu caro Watson. Eu estava cego, mas agora estou enxergando. Agora tudo vai mudar. Eu acho isso um absurdo, eu quero eleição. Oi, Super Yoshi. Oi, Speaky, seja bem-vindo. Tinha Ligre também, mas o Ligre, ele não é artificial. Tipo, foram os humanos que forçaram o cruzamento entre leão e tigre. E ele nem consegue se reproduzir, tipo, não é uma espécie diferente. É só um cruzamento. É igual mula, sabe mula? Que é tipo cavalo com... O burro... Ah, eu não lembro. Só sei que, tipo, o cruzamento não dá certo. Tipo, ele não consegue se reproduzir depois, então não continua tendo a mesma espécie. Tô triste, não tive tempo de fazer meu desenho. Acontece, Arnok, às vezes a vida aperta a gente, né? Às vezes isso acontece. Eita, o que aconteceu aqui? Fui parar em outro chat. Acho que foi por causa do Bonk. Perdão. É que é o atalho de teclado. Aqui, as fotos que a gente tava analisando. O Bonk foi com muita força. Eu sou uma mula, então não consigo reproduzir o Bonk. Não, mas é tipo, de verdade, sem infértil. Mas às vezes acontece, né? Na natureza também tem gente que não vai rolar, entendeu? Eu mesmo não pretendo ter filhos pra mim. Ah, o Minitom, que fofinho! Eu ficaria contente só com o Minitom. Não preciso de fio, não. O bom que foi com muita força. Por serem duas espécies distintas, são estéreis. Exatamente, estéreo. Tigre siberiano, tigre do sul da China. É, tem um monte. São todos muito lindos. Olha, Finex, sério, de tanto ver as thumbnails eu faço nos meus vídeos, vou mandar... É, sim, eu já li isso, Vini. Infelizmente, vendo tanto sua live, eu descobri que eu tenho talento esquisito pra imitar o Toad. Sim, eu Mano, eu descobri algumas coisas também fazendo live. Que gracinha, Shinoi. Fico feliz que você esteja de volta, que você esteja curtindo as lives, tá bom? Agora eu vou voltar a fazer certinho. Talvez eu troque os dias das lives, ainda tô estudando certinho o que fica melhor. Trig javali.
Mas deu tempo de ver as artes de todos, são lindas. Ai, Arnaud, que você gostou? Eu adorei esse daqui, Monster. Acho que esse daqui foi um dos meus favoritos, porque eu gostei desse reflexo do céu, como ele é uma cor meio que puxada pra cinza, tipo um chumbo claro, assim. Ele tá refletindo bastante, assim, o céu inteiro tá um pouco azulado nessa parte, daí tem a fumaça. Achei que ficou muito bonito. Esse daria foi o que mais deu trabalho. Tá vendo? Consegui perceber, hein? Dagnita, obrigada pelo follow, seja bem-vinda. Espero que você goste da live. Hello. Pare, Devbot. Não, não pare, Devbot. Oi, Bradpão, seja bem-vindo. Peneco. Que foi? Você tá me observando com esse Shiba? Esse Shiba cor preta. Eu fiquei feliz de você estar on direto, mano. Sério, eu me inspiro até voltar a fazer live também. Sim, volte a fazer lives. Eu não sei por que você parou, mas se você tiver vontade de voltar, volte. Não tem problema nenhum. Esse da areia foi o que mais deu trabalho. Às vezes, pra mim, a live trava, não consigo ver você respondendo comentário. Ai, complicado. Por causa da areia, eu acho que é. Tá quase como se tivesse jogado terra na... Terra de verdade na gente. Se tivesse colocado umas partículas aqui, ó, voando, ia ficar bem... Bem cinematográfico, sabe? Agora, do Zenitsu. O cara muito... Ah, cara, muito fafas. Que fafas? Melhor desenho que eu já fiz. Deve ser fofos também, não sei, não sei. Fafas. Melhor desenho que eu já fiz. Nice, Zenitsu. Eu acho que eu nunca tinha visto uma arte sua, mano. Eu já tinha visto. Você já mandou alguma vez? Mano, eu gostei bastante. Achei legal. Eles aqui são personagens de... Não é do One Piece, né? É de outro lugar. Nani! Fafas! Parei porque desanimei. Fica com poucas pessoas onde desanima às vezes. Ah, é, eu sei. No começo eu não tinha ninguém também. No começo é duro mesmo. Feneco Fafas. Claro, um monte de vez. Tokyo Revengers. Mas a gente tem que correr atrás de se destacar de alguma maneira e tal, pra tentar correr atrás do objetivo, assim. É difícil. Fala que meu começo tá tipo há 2 anos. Sim, mas isso não tem problema. Você pode resetar quando quiser. Me faz VTuber pras pessoas? Eu faço VTuber sim. Se você quiser saber mais sobre isso, me manda um e-mail. Que eu explico tudo por lá, tá bom? Os preços, os prazos, todas as condições. Tigre animal tão lindo, de 9 espécies. Ah, já li esse sim, sim. É triste. A live tá travando aí. Aqui tá tudo verdinho. Não tem nada, nenhum drop registrado. Eu achei legal esse efeito também do contorno colorido. Achei que deu um destaque, já que são 2 retratos assim, lado a lado. Achei que ficou legal esse daqui no verdezinho, né? E esse daqui no vermelho. Fala as expressões que estão demais também, né? Eu também tô empacada há 2 anos. Ah, né? Mas você já tem bastante gente. Tipo assim, tem gente que começa e fica com 3 pessoas só, né? Você já tá com 15, 20. Vai subindo. Uai, aqui está rodando de boa. Tá normal aqui. Eu queria ter usado um pincel de poeira e trocado a cor pra matrix saturação. Dá pra fazer ainda. Aqui não travou uma vez sequer. Eu acho que é só pra algumas pessoas. E eu queria saber quanto você cobra pra fazer um. Sim, eu explico pelo e-mail, Fox. Se eu for falar tudo aqui, é muita coisa. Lá eu explico tudo certinho, mando as tabelas, tá bom? Os exemplos também. Tá, sobe aqui. Nervosa pra quando chegar minha arte. Ok. Agora é da Pipoca. Olha só que gracinha, a tigrinha dela. Meio antigo, mas é um tigre. O nome dele é Scar. Aí, outra que usou também o amarelo em contraste com o vermelho meio puxado assim pro rosa. É um vermelho meio... Mas assim, magenta. Adorei esse contrastezinho. Esse degradê do cabelo deu um efeito muito legal, né? Sim. De 15 a 20 eu vejo nas suas lives. Estou esperando até hoje a Feneco ter vaga para arrumar meu personagem. Sim, eu vou abrir dia 5, Speak. Dia 5. Ah, agora que eu percebi que ele ou ela, né? Não sei. Tá sem camiseta. Que bonitinho. Acho que é ele, né? Esse rabinho super fofo aqui. Ai, eu adorei. As orelhinhas também. Ficou muito legal, Pipoca. Depois você vem e fala pra mim que não sabe fazer, sabe? Ah, que você quer enganar? Aqui você não vai me enganar, não.
Eu vou vir falar que não sabe desenhar. Tá sexy, fechou? Tem um olharzinho, né? Essa pintura aqui do olho ficou legal também. Agora da Shu, outro da Shu. É, fiz aniversário pra... Fiz de aniversário pra um amigo hoje, personagem. Ah, que legal, parabéns. Se bem que foi dia 8, né? Mas parabéns, de qualquer forma. Sou Diego, Liu Sandy. Watashi wa number one. Watashi wa number one, que fofinha. Tipo, eu sou o número 1. que fofo, adorei. Que gracinha. Mano, Shu manja muito das iluminações, né? Vocês já perceberam? Todos os desenhos têm uma iluminação, iluminação impactante, assim. Ah, é tipo alguém chegando com a flor, segurando o buquê de flores. E daí abre e tem a... O bolinho e tal. Ah, que legal, adorei. Eu gosto muito desses desenhos que contam uma história também, sabe? Que cauda linda também, achei. Neon, gostei. Scar meu tigão. É o trigão. Trigão, é o trigo gigante. Tem um símbolo na barriga, é isso. Watashi wa number one. Exatamente. Bolo de muiango. É literalmente um bolo de morango, gente, de aniversário. É isso. Tem mais uns detalhes aqui, mas não consigo ver tão bem. Nice. Agora o do Esteban. Tá meio sem graça o fundo, pois não tive muito tempo pra fazer algo legal. Aliás, hoje é meu aniversário. Esteban, parabéns pelo seu aniversário atrasado. Eu não sabia. Eu não sabia que eu deixei pra olhar esse chat só no dia da arte mesmo. Que é pra não ter spoiler, entendeu? Aí eu tenho a reação, tipo, ao vivaço mesmo. Aliás, hoje é meu aniversário. Oh, tá. Oh, legal! Ele colocou. Existe um tigre ou um leão? Parece bastante um leão por causa desse pelo aqui. Tipo, na minha cabeça virou uma juba. Mas eu acho que é um tigre. Mas ficou muito legal, mano, essa line aqui. Acho que ficou bem certinho, ó. Ele fez até, tipo, como se fosse a sobrancelha dele, assim. Sabe, os animais, eles não têm, né, a sobrancelha igual a gente, que é tipo uma penuginha em cima do olho. Mas eles têm, tipo, esse músculo, né? Então, quando eles fazem uma expressão, assim, essa parte fica marcada. Então, eu gostei bastante. Ficou muito legal, Esteban. Nice, tem uma garota aqui. Um rabinho. Eu achei legal a escolha das cores também. São cores bem contrastantes. Contratantes, as cores. As cores são contratantes. Gente, já lanzoquei. Já lanzoquei. É isso. Coisas contratantes, é isso. Era que eu mandei outra arte de Adite e arrumar o desenho, mas não tive tempo. De boa, Jack, daqui a pouco eu vou ver. Tá perfeito hoje. Já não, mano. Todo dia é isso. A não ser que os cachorros que têm a sobrancelha de cor diferente. A verdade é, tem alguns doguinhos que a pelagem deles aqui tem tipo uma bolinha assim, de cor diferente. Isso daqui é tipo um dragão, uma águia. Mas enfim, eu achei legal essa ideia do neon, porque tem a sombra, né, a fumaça e tal, mais pro fundo, e daí o neon em destaque. E daí as personagens aqui. Achei legal, Esteban, parabéns. Agora, Crystal Key. Fiz as duas primeiras artes especialmente para o desafio, porém a última é postada com uma pequena desculpa esfarrapada de que esse ano é do tigre da água. Mas eu realmente queria completar com três desenhos. Imagina, Cristal, tá tudo bem, pode mandar. Olha só que gracinha, eu acho muito legal o estilo dela de desenhar e pintar assim, porque ela passa bastante essa parte branca, como se fossem vários brilhos, assim, ela adora os brilhos, adora os brilhos. Tem um dragão no fundo, é um jaré. Eu nem colori o meu, o povo tudo coloriu. De boa, gente, mas pode mandar qualquer tipo de desenho, pode ser sem colorir, pode ser feito no papel, pode ser digital, pode ser outros tipos de arte também, escultura que você fez. Parece inspirado no tigre, o dragão lá do Japão. Ah, agora eu entendi. O meu outro desenho eu tinha desenhado escama por escama, eu chorei. Sim! Mas eu queria fazer um trig. Faz um trig agora! Eu queria ter feito um também pra mandar pra participar junto, sabe? Ah, eu achei muito legal também, Cristal, a posição das mãos, tipo... Rau. tão bonitinha. Então, fofa.
muito bonitinha. Olhando assim por cima, meio que lembra um pouco assim meu cabelinho. Eu podia chutar que, tipo, sou eu e o Hanamori ou o Inari. Só que o Inari, ele é raposa, né? Acho que daí não daria certo. Ah, ficou muito bonitinho com a roupinha. Ficou muito roupinho. Oi, Amy, como tá? Oi, Feskin, seja bem-vindo. Eu tô melhor, obrigada, obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada, gente. Eu não sei se todo mundo tava aqui a hora que eu agradeci, mas muito obrigada por todo apoio. Foi muito importante. Eu não sabia que tantas pessoas se importavam com o meu bem-estar, então... Foi uma das coisas, assim, que me ajudou a ficar melhor, sabe? Muito obrigada por todas as mensagens, todo o apoio. Isso é muito importante. Obrigada. Oi, Red Bull! Hello! Acabei de passar a sua arte! Oi, não! Muito obrigada, gente. O carinho de vocês, assim... É muito importante. Megamente, boneco Megamente. Como tem muita arte pra ver ainda, bom, eu não posso ficar voltando pra mostrar. Mas eu vou voltar, tipo, só um pouquinho e falar rapidão. Cadê? Oi, Bull Jack. Nossa, mano, eu não vou achar. Aqui, achei. Ah, eu falei um monte de coisa sobre as edições, sobre como que isso pode melhorar a sua forma de fazer arte no geral. E elogiei bastante a escolha da frase também. O sentimento que você passa nas suas artes, tá bom? Depois, vai na gravação da live e dá uma olhadinha. Falei bastante coisa. Mas parabéns, parabéns pelas suas edições. Obrigada por ter participado. Boa tarde, Fenko. Boa tarde, Isaac. Seja bem-vindo. Como vai? Tudo bem? E aí, como é que vão? Feneco de chifres, cadê? Eu de chifres. Pessoal, as próximas lives, as lives fixas aqui do canal, né? São sempre na terça, quinta à noite. Às 8 horas da noite começa. Terça e quinta. E no domingo, 3 horas da tarde, tá? Aí, fora isso, tem as lives no YouTube também, pra quem quer me ver trabalhando nos VTubers, né? Lá eu faço bastante desenho e animação dos VTubers que eu estou fazendo na vez, né? Então, se alguém quiser conhecer esse trabalho também, pode me seguir por lá. Mas na Twitch é terça e quinta e domingo. Terça e quinta e domingo. Tudo certinho, e você como está? Eu tô melhor, muito obrigada, muito obrigada. Tô legal, tô legal. Eu nunca pego as lives do YouTube ao vivo, você tá louco? É que eu sempre faço elas à tarde. Que lindo esse daqui, Cristal. Meu Deus, olha esse fundo, galera. Não, agora sim. Agora a gente chegou. Esse fundo aqui... Gente, eu também tenho dificuldade de fazer fundo, tá? Não é só vocês, não. Olha isso, que lindo. Olha esse estriguinho pequenininho, que fofo. Muito fofo. Muita fofura pra mim. Ah... Que gracinha! Muito fofo! Relaxa, Fê, eu sempre vejo em off depois. Bom, que é muito fofo! Eu fiz mais edições hoje, nice! Você pode ir postando no canal de artes também. É que o dia da arte eu faço pra gente, assim, ver juntos, né? Durante a live. Ai, que lindo esse aqui! Adorei, super colorido! Nossa, mano! A Cristal manja muito das cores, é tudo agora bem saturado. Agora encolhedora instantânea. Eita, vou me encolher agora. Eu vou encolher. Agora que eu me enguei. Cara, eu acho isso um absurdo, eu quero eleição. Eu acho isso um absurdo, eu quero eleição. Eu terminei um rascunho de um desenho meu. Falta refazer no PC e talvez seja utilizado em algo mais pra frente. Mas pode me dar dicas para melhorar. Ok, Vini. Você consegue me entender? Ui, bonequinha, ui. Ei, o que passou? Meu Deus, chegou a hora do banho. Uma ameaça foi detectada. É fake do fake.
Pronto, cresci de volta. Aí depois, se você quiser, você pode usar, fazer algumas, alguns desenhos com poses diferentes pra você divulgar as suas lives, seus trabalhos ou vídeos, né? Não sei o que você pretende fazer. Simétricozinho. Então é isso, mais pra frente. Aí, agora o bom funcionou. No meu book. It's my turn, no. Não, bonk de volta. Vocês vêm aqui, chega na minha live e fica me bonkando. Que é isso? Mas de novo, foi pro outro chat. Ai, eu esqueço de clicar fora. Tem que clicar fora toda vez. Peraí. É aqui onde a gente parou. Agora, outro do Esteban. Já que ainda tem mais duas vagas pra mandar, aqui estão duas páginas aleatórias do meu mangá. Que legal, você tá fazendo mangá. Eu acho que você mandou algum pedacinho esses dias, não mandou? Oh, nice. Oh, tem os War aqui, hein? Isso aqui me lembra a Evelyn, que a Evelyn ela também usa o rabinho assim pra atacar. Ela faz tchum, tchum. E fuda as pessoas. Tá chegando o meu... Ui. Mano, olha que bem acabado isso aqui. Adorei, Esteban. Principalmente que você saiu aqui do quadro. Adoro. Eu adoro quando isso acontece, tipo, num quadrinho ou num mangá. Sabe quando o desenho que tá dentro do quadro, assim, a peça principal, né? Que é aqui no caso é o carro. Ele tá saindo aqui do contorno. Eu acho isso daqui demais. Eu acho que fica muito bonito. Sem falar que, ó, outra dica pra quem quiser fazer mangá e quadrinhos, tá? Você modificar as linhas. Não fazer, tipo, quadradinhos perfeitos, sabe? A menos que seja tirinha. Se for tirinha, até pode ser quadradinho assim, perfeitinho. Mas fica muito mais dinâmico se você der uma entortadinha, mudar a espessura, né? Alguns desenhos você faz fora. Por exemplo, esse daqui, sabe? Esse daqui é bem legal, viu, Esteban? Parabéns pelo seu trabalho. Se quiser, pode compartilhar lá no chat de artes, tá? O seu mangá pro pessoal ler. Agora é da Brenda. Comecei o desenho hoje, dia 8, às 14 horas. Terminei agora às 10 horas da noite. Meu Deus, tadinha. Perdi a prática, socorro. Mas acho que tá bom. Acabou que até pintei. Aí, ó, que gracinha. Aqui, o tigre da Brenda. Bem furrozinho. Dinâmicozinho, tudo assim, dinâmicozinho. Em que canal da Discord coloca os desenhos? Redbom, você pode pôr no canal de artes, que ele sempre tá aberto, ó. Tá vendo que aqui... O nosso Discord, ele é bem grande, tá? Mas se você descer aqui, ó, aqui tem as informações principais, né? E aqui mais pra baixo tem uma área que se chama artes. Aí aqui em artes você pode mandar qualquer uma das suas artes. Sempre vai estar aberto. Agora, essa aba de eventos é só pra eventos que vai ter no canal. Então o dia da arte ele tá aqui agora. No furro, assim, um furro. Olha só que gracinha. Eu achei muito legal porque ela deixou meio que com um brilho douradinho, assim. Eu acho legal isso. Nossa, que vontade agora de desenhar um tigre douradinho. Acho que ia ficar muito bonita a pelagem. Sabe? Tipo, não só... Não loiro, assim, mas tipo dourado mesmo, como se fosse ouro. Eu acho que ia ficar legal. Esse tigre tá parecendo um kimono. Kimono? Ué, mas kimono mimi... Tá tudo meio que junto ali, né? Não é? Eu não sei. Amo, assim, muito gracinha. Gostei das patinhas também. Gostei muito da seleção das cores, viu, Brenda? Você tá ficando cada vez melhor. Essas cores, elas combinam bastante. Essa cor do olho com amarelo e tal, marrom. Adorei. Eu acho que essa daqui é uma OC ou é uma versão da sua personagem tigre? Eu acho que talvez seja a versão. Não consegui terminar, droga. Shinoi! Ai, que gracinha! Ah, não. Deram bunk enquanto eu tava no chat. Eu vou ter que voltar, desculpe. Not again. Tararara. Olha só que gracinha, fanart. Adorei. Muito fofo, Shinoi. Muito obrigada pela fanart. Tô adorando. Era bem isso que eu tinha imaginado. Tipo, alguma coisa assim, sabe? Com um macacãozinho de tigre. Acho muito fofo. Não consegui terminar. Dia da arte é todo ano? Não, é de bom. Eu procuro fazer um dia da arte pelo menos uma vez por mês, assim. Eu acho que é legal. Porque daí a gente pode compartilhar nossas artes, ver como é que tá indo.
Minato Namikaze, muito obrigado pelo follow, vocês bem-vindo ou bem-vinda. Espero que você goste da live. Ah, tá. O dia da arte, ele não é um dia da arte oficial, tipo, nacional, nem nada assim, tá, gente? São eventos que eu invento aqui no canal pra gente poder, assim, ver artes bonitas, conhecer, poder instigar a nossa criatividade, sabe? Eu acho isso muito importante. Inclusive, uma coisa que eu acho que contribui bastante pra comunidade artística aqui que a gente aparece tem. No vídeo. Aparece no quê? Aparece no vídeo? Esse tigre tá gordinho. Tá mesmo, tá bem gordinho. Tá largo, né? Obrigada pelos beats e chupando sorvete. Então, falando sobre ajuda pra comunidade artística, eu fico muito feliz de poder ter agora a parceria do Domestika, né? Não sei se vocês já ficaram sabendo. E esse desconto, ele só vai até hoje, tá? Então aproveitem, é 10% de desconto em qualquer curso e ele entra em cima de outros cupons também. Então se você usar o meu cupom, tipo, se tiver uma promoção e você usar meu cupom, vai sair ainda mais barato o curso. O Domestika, pra quem não conhece, é um site de cursos e lá tem bastante curso de arte relacionados à arte também. Então, eu até coloquei aqui uma recomendação, né? Esse link que tá aí é uma recomendação desse mês. Esse curso aqui eu vou fazer junto com vocês. E daí lá no Discord a gente vai fazer uma call por semana pra conversar sobre o nosso progresso no curso, sabe? A gente não vai passar nada do curso nem nada assim, mas é só pra gente, assim, sabe? Quando a gente tá em grupo e daí a gente, às vezes, dá uma desanimadinha, sabe? Quando a gente tá em grupo, ajuda a gente continuar estudando. Pineco, ainda pode postar desenho pra você analisar? Eu acho que o chat tá fechado, mas acho que o Jope pode abrir. Se tiver mais gente pra mandar desenho, gente, pode mandar. Enfim, daí todo mês eu inventei, né, de selecionar um curso pra recomendar pra vocês e a gente fazer junto. Esse daqui é o primeiro, que é a introdução ao desenho de personagens pra animação e videogames. Mas o que ele vai ensinar aqui, resumidamente? É como você criar uma história, né, e poder colocar isso em forma de desenho, né? Assim, representar e tal. Como, né, em qual parte e tal. E também como que a história do personagem vai impactar na aparência dele, sabe? Isso eu acho muito importante. Você nem precisa saber desenhar pra você aprender isso, sabe? Isso é muito, muito importante. Muitas pessoas que participam de... Muitas pessoas que participam de produção de animação, essas coisas, não sabem desenhar tão bem, mas elas participam desse tipo de processo, sabe? Por isso que eu escolhi esse curso. Pronto, ó, já tá aberto de novo. Podem mandar mais artes quem quiser participar, tá bom? Eu coloquei minhas edições no Instagram, você pode ver. Eu só vou ver o que tá aqui no Discord hoje, tá? Porque senão fica muita coisa. Eu tenho que sair do site, entrar no site. Você vai aprender a criar personagem do zero. Sim! Oi, Ezreal, seja bem-vindo! Me bancaram aqui do nada, Netran! Enfim, Shinui ficou incrível. Ele já tá muito lindo, tá? Mesmo sem terminar, né? Eu sei que você queria ter terminado, mas eu adorei. Ainda mais esse zíper gigante aqui. Muito bonitinho. Muito fofo. Agora, Ducon. Esse desenho eu fiz inspirado naquele ditado. Lobo em pele de cordeiro. Depois desse quadrinho, você já sabe o que aconteceu com a ovelhinha. Eita, nós. Lobo em pele de cordeiro. Gente, nem todo mundo é o que parece ser, não é mesmo? Às vezes a gente tem que tomar cuidado. Tentar jogar uma cor nele algum dia, sim. Mas fica pra um dia que você se sente confortável. Eu vi esse desenho e obriguei ele a não pôr peso em tu. Por quê? Porque ele queria colocar? A roupinha tá bem larga, mas... pode ser, pode ser. Não sei se ficou bom o suficiente, mas tá aí a fanart. Ah, vou te dar umas dicas. Se bem que aqui já tá bem legal. Mas uma dica então com... de repente, aqui deu pra perceber já que é um cordeiro e tal. Mas uma coisa que eu acho que poderia ajudar no entendimento aqui é de repente você ter colocado um pouco mais afastado. Sabe quando a pele tá meio que solta em cima? Eu acho que isso teria ajudado bastante. Então numa próxima que você for fazer, por exemplo, roupa. Roupa também acontece isso. As roupas, elas não ficam rente ali, a nossa pele, né? Ela fica um pouquinho meio que larga, assim. Ela tem uma espessura, né? Então isso é uma dica legal, porque o resto você já tá no caminho, mano. Continua, continua, tá ficando muito legal. Não
vocês ficou bom o suficiente, mas tá aí a fanart. Aí eu vi esse daqui, o Erneco. Gente, ele fez a minha versão com cabeça de fenequinho. É o Erneco. É o Werewolf, tipo, versão transformada humanoide. Mas eu não ia colocar peitos aí, ó. Eu ia fazer outro com eti. Ah, tá, entendi. Versão furo. É roupinha gordinha, assim. Mas eu gostei bastante, eu já respondi ele lá no Twitter. E eles têm a fanart da Kinoko, ela gostou. Ah, da Kinoko, que gracinha! Sim, muito bom, muito bom. A Kinoko, ela é uma duendezinha, muito fofa. Ela também é outra VTuber. Ela gosta bastante de arte também. Agora, do Fredbear. Sei que o Fredbear é o Império dos Ursos, não é? Bom dia. Oi, Spec, seja bem-vindo. Como vai? Tudo bem? Bom dia, bom dia. Uma gnômia. Ela é uma gnômia, exatamente. Minha felicidade, porque eu tô com muita... 472 dias e finalmente tenho Muna. Ai, parabéns. Ai, sim, você conseguiu a Muna. Né, com sua linda, maravilhosa, cuti cuti. Vou deixar o lurkzinho, obrigada pelo lurkzinho, Kainha, arigato. Sei que o tema é de tigre, mas ainda não aprendi direito a desenhar, então estou postando dois desenhos antigos do personagem da minha colega, em que fiz hoje um AC novo meu. Oh, nice, nice. Ah, tá bem bonito, mano. Ah, esse daqui é a roupa do Attack on Titan, mano. A roupa do Attack on Titan, ela tá na muralha. Essa na muralha. Mais furo, gente. Os furos vão dominar o mundo. Aguardem. Eu adoro. Eu acho muito bonitinho o focinho. Gnômia do assalto. Gnômia. Gnômia do assalto. Ela mesma. E aí, Fênia, ansiosa pro debut da Cookie? Sim, muito! Eu tô muito ansiosa pro debut da Yumika. Quando ela mandou a raid pra cá, eu comentei com o pessoal pra ir seguir e tal. Ah, que gracinha, mano. Ficou muito lindo, Império. Parabéns. Parabéns, sério. Adorei o que você fez nos olhos aqui, ó. Tá tudo muito fofo, viu? Tá melhorando cada vez mais. Tanto na simetria, quanto no... na limpeza do traço. A pintura também. É por aí mesmo, mano. Continua. Essa roupa mesmo ficou muito boa. Deu pra ver certinho de onde que é, sabe? Esse daqui... Eita, eita. Nudez, nudez. Vou colocar todos os fulls do mundo. Bonkers. É bom que de brinks. Mas eu acho muito bonitinho. Ainda vou fazer uma versão minha, tipo, fura, fura do furo mesmo. Eu faço histórias dos personagens sempre se vestem, falam que... E agem de acordo com o que aconteceu no passado dele. Exatamente! É isso mesmo. Eu edito que cria histórias melhor do que desenho. Oi, Try! Seja bem-vindo! Bonk! Por que as pessoas chegam e dão bonk em mim? Por que? O que eu fiz? O que eu fiz de errado? Why? Agora, ursinho Puff. Puff, você é um ursinho? Eu não sabia. Eu chamava só de Puff. Nunca tinha pensado que era um ursinho. Agora eu entendi. Agora eu saquei. Uai. Ainda não dei nome pra essa última, assim. Mas eu achei muito lindinha também. A linguinha. Tá muito legal, mano. E o verde é contrastante com laranja, né? Então você fez uma boa escolha de cores também. São complementares. Né? Agora, ursinho Puff. Não sei... Como que fala? Ursinho... É ursinho Puff? É ursinho Puff? Qual que é o correto, será? Eu sou o lobo, mas não é o meu nome. Ah, entendi. Eu não sei se tô atrasada por postar, mas escolhi três desenhos recentes, digamos. Não tá no tempo, por favor. Não tá no tema, por favor. Qualquer um pode opinar. Preciso evoluir nas artes. Tá, eu vou então procurar, assim, dicas pra poder te dar. Ai, que delícia! Você fez uma versão da Família Madrigal. Adorei, adorei. Gente, Encanto é um filme muito bom. Pooh, o ursinho Pooh. Como que fala Pooh? É Pooh? É Puff? Como é que é? Será o correto? Isso aí dá uma discussão, é tipo bolacha e biscoito, tá ligado? Porque em cada lugar fala de um jeito, né? Se não me engano, é dos dois jeitos, olha lá. Não vi esse filme ainda. Assista o Encanto, é muito bom. Traz um tema muito importante pra nossa realidade atual, sabe? Sobre pressão e sobre família. Nossa, envolve um monte de coisa muito...
muito importante, sério, assistam. Sem falar que a arte é magnífica, a animação é perfeita, é, tipo, incrível, assim, tá muito bem feito. A Disney usou, tipo, muito dinheiro nesse filme. Eu sempre falei Ursinho Puff, eu também falo Ursinho Puff. Ursinho Puff ou Dudu da Puff ou Joânica? Joânica? Que é isso? É um urso fictício criado pelo escritor inglês. Acho que Puff é no Brasil. É, deve ser. Ursinho Puff. Agora, esse aqui. Nice, nice. Eu tô vendo que você tá variando um pouco o tipo de line art, né? Isso é bom pra você dar uma explorada. Tá, os ombros e tal, o nariguinho. Muito fofa, muito fofa. Tá muito legal. Mas então, Puff, vou te dar umas dicas. Aqui, eu acho que... Assim, vai depender muito do estilo do personagem, tá bom? Kenshin, muito obrigada, muito obrigada. Nice, nice, tava em live. Muito obrigada pela raid, arigato gozaimasu. Arigato, seja bem-vindo, gente. Espero que vocês gostem da live. Hello, os outros desenhos não sacaram meu. Trixie, não se compare desse jeito. Aqui a gente tem pessoas que estão começando, pessoas avançadas, tem de todo tipo de artista. Seja bem-vindo, gente, espero que vocês gostem da live. Pra quem não me conhece, eu sou a Feneco Amy, eu sou uma VTuber Feneco. Eu faço lives relacionadas à arte aqui, tem gameplay de vez em quando. Espero que vocês gostem. E eu também tenho um canal no YouTube que ensina a fazer VTuber 2D. Eu tenho vários tutoriais lá. Vou postar tutoriais também sobre como fazer stream, tá bom? E algumas dicas. Gato Cartomante, obrigada. Obrigada pelo follow. Seja bem-vindo. Os aplausos. Oi, Feneca, você tá bem? Oi, Kenshin. Eu tô bem. E você? Como vai? Tudo certo? Tô sem grana pra comprar algum meme. Hã? Pra comprar algum meme? Você compra memes? Como assim? Kenshin Colors. Por que Colors? Era o jogo que você tava jogando? Feneco, posso mandar uma arte de um amigo que sempre fica denegrindo a própria arte dele? Eu sempre falo que tá lindo. Pode, pode. Só coloca o nome do artista. Sim, estou ótimo. Ai, que bom. Fico feliz. Sonic Colors. Vixe, eu nunca joguei. É bom. Gostou? Colocar ele na tela. Eu não sei como fala. Ah, tá, entendi. São os resgates, gente, os resgates. Aqui a gente tem um monte de resgate legal. E tem várias opções de interação. E eu ainda quero incrementar memes, colocar mais memes nos beats, gente. Acho que vai ficar muito legal quando tiver vários memes nos beats. Zerei hoje em live. Ah, nice, nice. Nossa, depois vou dar uma espiada pra ver se eu vou gostar do jogo. Então, Puff, a dica seria o seguinte. Isso aqui vai depender muito do seu estilo de desenho, tá? Isso não se aplica pra todo mundo. Mas, de repente, aqui, eu não tenho certeza se a perna tá do tamanho... Assim, no tamanho proporcional, tá? Porque eu sinto que, às vezes, a gente se confunde porque a saia é longa, né? Então, às vezes, a gente tende a desenhar a saia e depois só colocar o pé por baixo. Mas, às vezes, a distância, a localização do joelho, assim, que influenciaria, né? O lugar, as dobras da saia não ficam tão aparentes. Então, acho que isso... Desenhar, assim, o corpo meio que assim... Sabe? Um sketch, assim, por cima. Pode ajudar bastante nesse quesito. Pra você acertar um pouco mais a proporção. Mas, de qualquer forma, o desenho tá muito bonito. Eu já vi também que essa... O seu estilo de personagem pra esse desenho é menorzinha, né? Tipo, mais... Mais, assim... Mais moe, vamos dizer assim. Saquei. Mas só uma diquita mesmo. Aqui tá muito legal também. Se você quiser, dar uma... Uma... Assim... Deixar um pouco mais feminino, você pode deixar o pescoço um pouquinho mais fino também. Mas esse daqui é mais uma opção do que uma dica mesmo, de fato. Mas vai experimentando, vê o que faz mais sentido pra você. What's your gift? O meu gift... Meu gift é... o meu poder especial é... Não sei. Eu não sei qual é o meu poder especial, acho que é encolher. Eu encolho com muita maestria. Gato Cartomante, agora sim. Seja bem-vindo. Precisei pôr número na Twitch. Sim, é que aqui é pra prevenir, né? Ataque de bot, essas coisas. Que compra com fenecotazos, isso mesmo. My gift is make you real what I draw. Mano, existia uma...
uma série que era assim, sabia? Uma garota que desenhava coisas no muro e daí as coisas destacavam do muro e virava da vida real. É muito legal. Eu não sei que desenho é esse, mas eu achava interessante essa dinâmica. Seria legal se eu pudesse fazer isso, eu ia desenhar muitas coisas. Ai, mas achei muito fofa. Gostei da line art aqui desse desenho, o sombreamento tá bem legal. Ah, outra coisa que pode ajudar também é na coloração das sombras, tá? Essa sombra você pode deixar um pouco mais escura, eu sei que dá medo no começo. Quando eu comecei a fazer sombreamento no digital, eu também ficava com bastante medo de eu fazer mais suavezinho. Mas você pode deixar um pouco mais escuro aqui, porque essa sombra que fica embaixo da cabeça, ela é bem forte. E daí aqui, ó, na beiradinha dela, você deixa ela levemente vermelha. Porque a nossa pele, ela tem como se fosse uma transparência. E daí quando a luz passa por ela, meio que reflete um pouco do nosso sangue. Então, tipo, tanto nas mãos, se você olhar na sua mão assim contra a luz, você vai ver que tem umas partes transparentes, assim, meio vermelhinhas, né? E quanto na sombra que fica sobre a pele também, tem um pouco. Então, acho que você vai notar bastante diferença se você passar... como se fosse um brush, assim, daqueles, tipo, esfumaçado, sabe? Assim, bem de levinho, com uma cor parecida com essa, só que mais puxadinha pro vermelho. Você vai ver que faz uma diferença legal. Art block is such a huge problem sometimes, especially for me. I know how you feel, but never stop. If you stop, you can get back later. Eu acho que era isso que eu queria falar. Mas você pode voltar a desenhar depois, não tem problema. Mais tarde vai ter como abrir o Discord de novo, é que horas a live acaba, eu esqueço. Mais tarde eu não vou deixar fechado, porque senão a gente fica até amanhã fazendo a live. Mas eu prevejo aí que a live vai ficar até umas 7. Merry Christmas! Ô, Nancy, isso daqui é quase sem contorno, né? Achei legal, Puff, você deu uma... deu uma variada, né? Foi procurar outras coisas. Eu gostei bastante também do sombreamento do cabelo, né? Você pode, inclusive, fazer esse mesmo desenho, só que sem a line art pra fazer o sombreamento, assim. Fica bem legal pra cabelo branco, tá? Mas é por aí mesmo. Se você quiser, você pode até jogar uma sombra um pouco mais escura com roxo. Fica bom também. Do you play instruments? No, I don't. I don't... Nossa, eu sou muito ruim pra música, gente. Essa aí da minha zona com medo ainda. Sim, mas ficou muito legal. Eu achei legal aqui essa parte do braço erguida e esse sombreamento do cotovelo ficou certinho. É por aí mesmo. Continua praticando que... Não digo praticando, você pode fazer desenhos, né? Conforme você vai gostando. Aliás, ainda não dei a minha melhor dica, né, gente? Melhor dica pra melhorar em qualquer coisa que tenha a ver com arte. Faça o que você gosta. Não faça o que os outros gostam. Faça o que você gosta. Porque se você gostar do que você tá fazendo, você vai fazer mais vezes. E se você fizer mais vezes, você vai praticar mais. Se você praticar mais, você vai ficar ainda melhor. Entendeu? Então é só coisa positiva. Só coisa positiva. Façam o que vocês gostam, gente. Não se prendam muito às coisas que os outros admiram ou que os outros aprovam, tá bom? De vez em quando é legal ter aprovação, mas não é necessário. Muito apiado! Obrigada pelos 5 vídeos. Eita, foi anônimo. Eu não sei quem é. Identifique-se. Low. Why, but the image your avatar very well to play a Tony saxophone. A tenor. Tenor saxophone. Saxophone. I don't know. But we have something here. Pera aí, gente, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Esse daqui é o único instrumento que eu sei tocar. I can play this. Just a minute. Sorry about my English. Mas eu acho que as pessoas tudo falam aqui em português, estão só falando inglês, né? Here's a mouthpiece alone. I can play this. When you put it in a piece of tubing, it comes out about like this. I
joinha assim. Oh, wow, wow. And then what this is just a plastic funnel. But this plastic is just funnel. Like a bell on the brass instrument. And what this is like a megaphone. It actually takes that same sound and makes it louder. Eu só sei tocar isso aqui. Na live, por sinal. Fico nem cozinhando cheia. Esse dia estava chegando um gringo na minha live. Mano, é complicado. É, eu não tenho ninguém pra praticar meu inglês, então complicado. Eu falo pra agora praticar comigo, mas ele não. Ele não quer, mano. Ele não quer, ele fala que é cringe. Meus pais me apoiam em escrever e editar, tanto que eu quero virar escritora, porém eu odeio língua portuguesa. Ah, mas você pode escrever em outras línguas também. Tem vários escritores que acabam migrando para outras línguas, assim. Até se mudam para outros países e daí fazem tudo lá. É o Pet, Pet. That's supposed to be an alto saxophone, but it was one. Yes! I'll be my life in English. Never. No, never. I can't talk in English very well. So, sorry. Pratica comigo. Eu sei falar inglês mais ou menos. É, a gente tem que entrar em call pra falar. Né, que tu jogaria Fortnite algum dia? Eu não sei jogar Fortnite muito bem. Mas eu gosto de jogo de tiro em geral. Eu só não gosto de construir as coisas. É muito bom esse meme, mano. Sim, é muito bom, é muito bom. Falar inglês, falar inglês. Eu entendo inglês bem, mas eu não sei falar muito bem. Agora é do Magikarp. Esse foi meu primeiro emoji que fiz mais de pistola. Eu tô aprendendo a usar digital e tô curtindo muito. Nice, nice, é o emoji pistolinha. Eu tenho também, o Fenecogun, cadê? Cadê? Eu quero mostrar aqui, ó. Mesmo esquema. Tá bravo, tá bravo. Piu, piu. Piu, piu. You should definitely check out how baritone saxophone sounds like baritone. Why? I'll post a link from YouTube. Here, no, no. In the chat is blocked. Se te chamassem pra collab de Fortnite, tu iria? Só no canal de outra pessoa, talvez. Eu não sei. É que o meu tempo tá meio curto ultimamente. Tem que fazer bastante commission pra terminar tudo. Caneco, eles não digam sorry about my English. Diga, my English is a work in progress. Yes, my English is a work in progress. Please, be patient to me. Be patient to me. Fogo fincos. Piu, piu. You can study English at life one day. Yes, yes, one day. Who knows? Quem sabe, né? Um dia, talvez. Esse foi um dos primeiros desenhos que eu fiz digital. Opa, obrigada pelo follow, Maria da Batata. Seja bem-vinda. Espero que você goste da live. É muito fofo. Esse alerta é muito fofo. Ai, ai, eu morro de fofura. Aqui, ó, o Magikarp falou: esse foi um dos primeiros desenhos que eu fiz no digital. Eu fiz bem sério. Esse eu curti muito mais de versão feminina, que é a versão dele feminina. Fiquei um pouco chateada por ter perdido o desenho, mas esse eu gostei bastante. Acabei criando um personagem feminino pra mim. Eu vou mudar o cabelo pra longo. Mas foi uma tentativa. Ah, não! Droga! Saiu de novo! Ah, goddammit. Eu tenho que desativar os negócios, os atalhos do teclado. It's probably the best song ever. Nice. You can send it on Discord if you want. Você que é fofa, Hiu. Obrigada, Yagami. It's copyrighted. É, na live eu não vou. Não vou passar na live. Se você quiser aprender inglês, me avisa que eu tô quase toda hora sem nada pra fazer. Sim! Eu preciso praticar a pronúncia. Eu travo porque eu tô há muito tempo sem falar. Olha só, gente, esse desenho eu achei interessante porque eu dei algumas dicas pro Magi fazer a pintura da água. Eu achei que fez um grande progresso aqui, ficou muito legal. Parabéns, Magi, eu gostei também do detalhe que você fez aqui na ponta, esse torcidinho. Tipo, não é tão fácil assim de desenhar e de pintar e ficou muito bonito. Parabéns, parabéns. Parabéns mesmo, mano, ficou muito, muito legal. Ficou bem movimento, sabe? Aqui, ó, com as gotas da água e tal. Achei que ficou muito legal.
Pessoal, quem puder ir lá no Twitter, dar um like e um retweet nesse post aqui, vai me ajudar bastante a divulgar a live. É, eu sempre agradeço também, leio o nome das pessoas e sigo de volta aqui em DRT e me seguir também. Silver Yoshi, muito obrigada. Kuchinachi, muito obrigada também. Arnok, Felipe Barbosa, Império dos Ursos, Popcorn, Niochi, Murilo Fogaça Manuel, seja bem-vindo também. Ah, eu try, agora entendi. Kalax, Herbidju, Speak, Sr. Peg, Kipa, Isaac Porto, Kinsey, Jotarion, Cabeludo, esse aqui é bot. Puffy, Setsuna, Raposa Lunar, Nana, Stellar Ban, Lush, Shiro Yoshida, Origami, Tchikovsky, Chopper Manic, é, 3 Quartos Cego também, Anderson, Vini Destroyer com Sphinx Hero. Sphinx Heroes! Obrigada, gente. Obrigada pelos retweets. Isso ajuda bastante, tá bom? Dá uma força grande aqui pro canal. Muito obrigada, Diagon Dead. Commission Open. Oh, nice. Tá fazendo commission que quer. Aham. Uhum. E Kenshin também, muito obrigada, Kenshin Imperatriz. Como foi? É... Na verdade, você debutou recentemente, né? Muito obrigada pelos likes também, gente. Os likes contam bastante. Aí, Haruka Sekai também, muito obrigada. Arigato gozaimasu. Muito obrigada, gente, pela ajuda. Vamos continuar aqui agora? Agora tem mais um do Magi. Ó, esse daqui é especialidade do Magi por enquanto, que é a pintura com lápis de cor. Olha só que preenchidinho que ele faz. É muito bonito. A gente podia pedir umas dicas pra ele, né? Porque tá vendo que ele carca bastante o pincel também, mas ele não faz de uma maneira que fique marcado quando bate a luz, sabe? Ele faz leve, ele faz um meio termo. Não é tão pesado, nem tão leve. Eu acho isso bem interessante. A gente vai amadurecendo essas habilidades conforme o tempo, né? Esse desenho eu fiz depois de 2 meses sem desenhar. Fiquei 12 horas na mesa fazendo pintura. Eu curti muito esse personagem. É de Genshin, o nome dela é Klee. Densa explosiva. Foi o desafio que eu... É a Klee, gente, é a Klee. É o desafio que eu fiz pra mim mesmo. Depois de não fazer nada no papel, espero que gostem. Também não perdi a oportunidade de fazer o cabelo, um cabelo na bomba ali embaixo. Eu não tinha visto o cabelo na bomba, cadê? Esse? Esse daqui é uma bomba? Eu não sei. É esse cabelinho aqui? Eu não sei, eu não manjo da Klee. Bacalhau, tô fazendo comissões de desenhos e emotes. Ai, que legal, Dragon. Tem que divulgar mais esse serviço aí, mano. Um monte de gente quer emote. Pessoal, vamos aproveitar pra se hidratar. Vamos nos hidratar nos... Que às vezes a gente esquece, não é mesmo? E é importante a gente lembrar. Então pega aí seu copão de coca, ou água, ou chá, ou o que você quiser. Hi, please here. Sim. Feneco, eu consegui arrumar o desenho. Depois que acabar da live, vai ver no chat de arte. Essa guria gosta de explodir os peixes do lago. Ai, meu Deus, é sério? Que dó. Vamos tomar aula. Ou Fantaúva, pode ser Fantaúva também. Sempre divulgado com o meu nome. É que eu falo Sphinx Hero. Só que daí, quando eu falo rápido, meio que mistura e fica Sphinx Heroes. Sim, foi ano passado, faz 3 meses. Ah, foi ano passado. Nossa, eu achei que era um pouco mais recente, porque me mandaram algumas coisas do seu modelo pra eu olhar. Tipo a arte e tal. Eu tenho algo parecido, que massa. O André Art, muito obrigado pelo follow. Seja bem-vindo ou bem-vinda. Espero que você goste da live. Eu acho que já vi uma live sua. É a André Art, não é? A Jean sempre briga com ela, que dó. Ela é peralta então, né, pelo visto. Tem um desenho meu lá no final. Sim, eu vou ver todos. Agora do Draco! Olha o Draco, gente! Ok, nunca... Gente, pra quem não conhece, o Draco, ele é um dos VTubers que eu fiz completamente o desenho e a animação e ele já tá fazendo lives, tá? Ok, nunca fiz nada para o Dia da Arte e não sei desenhar nem pintar, muito menos usar luz e sombra, mas eu queria participar, então eu fiz um trig bem torto, mas foi o que deu. Mano, o importante é você sair da sua zona de conforto e fazer alguma coisa diferente. Claro, isso se você, né, tiver afim e tal. Se você não tiver bem, tudo bem também, acontece. Mas olha a arte dele, mano. É que o Draco, ele é um dragão, né? Daí ele fez tipo uma roupinha de trig. Olha a cara desse trig, mano. Olha esse... Não, peraí, com licença. Com licença. Eu vou abrir isso aqui rapidinho. Look at this trig. Olha a cara desse trig. Boa tarde, Fenel. Oi, Black. Seja bem-vindo. Boa tarde. Como vai? Tudo bem?
copão de vergonha na cara. Que é isso, Chitotani? Por quê? Não, não seja muito duro consigo mesmo. Eu achei muito engraçada a cara dele, tipo... Eu tô tipo com o olho arregalado sorrindo, tá ligado? Isso daí então. Olha só que gracinha. Achei fofo, achei fofo. Agora o Douglin. Opa, bom. Oi, oi. Tudo bem? Seja bem-vinda. Obrigada pelo follow. Eu que agradeci antes, mas algumas pessoas pegam ad na hora que entra na live. Eu tenho que agradecer de novo. Esse trig não tá feliz. Ele tá tipo... Ah... Eu tô em Nárnia. Tô em live aí, o Draco, gente. Quem quiser conhecer aí o conteúdo dele, faz gameplay. É que eu tenho que usar o comando correto, não é mesmo? Esse dia da internet que aumentou 300 MB. Opa, aí sim, hein? Agora você vai poder... Será que dá conta agora de ver as lives? Não tá dentro do tema, mas foi o que eu fiz essa semana. Ah, tá bom, Glenn. Tá muito bonito. Olha só essa pintura de cabelo, gente. Que lindíssimo. Esse Trig não queria estar onde ele tá. O Trig tá traumatizado. Não, eu tô só zoando, Draco. Ficou muito bonitinho. Eu adoro uma carinha dessas. Eu tenho até um emote. Um emote derp aqui, ó. De tanto que eu gosto dessas carinhas. É muito bom. Inclusive, vai ter emote novo em breve, gente. Tô fazendo. Aqui, ó, aqui tem umas técnicas interessantes de sombreamento, ó. Tá vendo que tem a sombra do cabelo, mas, tipo, bem aqui na extremidade, entre a parte mais clara e a parte mais escura, tem, tipo, uma linha um pouquinho mais escura. Isso daqui dá muita diferença no desenho, gente. Principalmente estilo mangá, fica muito bom com essa pintura, tá? Se vocês quiserem experimentar, quem aí tá aprendendo a fazer pintura, quiser tentar algo novo. Eu faço desenhos com esse tipo de cara. Eu acho tão bonitinho. É muito legal. Mas eu adorei o sombreamento. Olha a luz. Olha essa mão, mano. Essa mão tá, tipo, muito perfeita. Vocês estão conseguindo ver daí? Não sei se vocês estão conseguindo ver porque a mão é pequenininha. Porque é Chibi, né? Chibi, Chibi. Se liga nessa mão. Coisa mais fofinha do mundo. E aí, Mico? Ah, sim. Muito linda. Parte difícil dessa pintura é manter o padrão do desenho todo, é verdade. Esse foi o mais bonito até agora. Você achou, Vini? Eu gostei de tantos. Muito bonitinho, Zen. Parabéns, parabéns. Eu adorei. Achei, assim, muito delicado, muito bem feito, viu? Ó, fazer coisas relacionadas a Genshin deu muito trabalho, eu sei. Já fiz duas fanarts e, tipo, levou muito tempo. Mas parabéns, adorei, adorei sua arte. Adorei os brilhos que você colocou, tá tudo muito lindo, tá? Do Chibizinho, ó. Chibi, Chibi. Bom, esse desenho representa minhas emoções. Os riscos vermelhos são eu tentando fazer a tristeza desaparecer e falhando. O olho representa eu e a carinha feliz representa o sentimento feliz indo pra outra pessoa. Eu briguei com uma pessoa e me sinto mal agora. Ah, entendi. Eu acho muito interessante esses desenhos que demonstram nossos sentimentos, sabe? Eu acho isso muito, muito interessante. E aqui o bom, ele pegou uma fotografia, né? Que foi da casa dele e desenhou por cima. Então aqui tá todos os pensamentos ruins, as coisas ruins relacionadas a essa briga. E a felicidade indo embora, é isso? Só com um moço de Dreamcore. Sim, sim, parece mesmo. Minha mãe aí, legal. Eu acho que isso é Gachedit. Será que é Gachedit? Você desenha Chibi, mas não gosto de desenhar Chibi. É, eu também não gosto tanto assim. Tipo, eu desenho muito mais do outro tipo do que desse. Eu achei legal porque ele fez tipo esse contorno super forte, né? No preto puro. E depois em contraste com o branco, aqui tem um olho e é daqui de onde saem essas coisas. Eu gosto bastante de fazer desenho baseado em emoção também. Obrigada por participar. É, Jean, agora comecei a trabalhar, então não tô tendo tempo pra desenhar nem ver as lives. Ai, sinto muito, mas vou mandar só pra participar. É, eu tinha visto uma imagem parecida no Pinterest. Ah, nice aqui, ó, ele se inspirou por causa da pose. Eu fiz isso esses dias, aquele desenho, esse desenho aqui da promoção. Esse daqui eu vi, acho que eu acho que era a Muna. Alguém tinha desenhado a Muna nessa pose. E eu achei a pose super legal. Achei a pose super legal e daí eu quis fazer também.
Aí eu fui lá, dei uma mudada em algumas coisas, dei uma articulada. Porque achei essa pose muito legal. Mas essa pose tá demais, João. Tá muito legal mesmo. Isso daqui é bem difícil de desenhar, né? Eu consigo ver aqui mais ou menos. Tipo, você tá com os dedos pra trás, né? Tipo assim... Bizarro, mano, bizarro. É, uma dica, eu não sei se isso aparece lá no outro desenho ou não, mas você pode colocar uma bolinha aqui, uma gordurinha da mão do lado aqui. Eu acho que vai ajudar na compreensão. Sabe? Porque daí vai ficar, tipo, a gordurinha da mão que fica embaixo do dedinho, sabe? Aqui. Aqui, ó. Aqui do ladinho tem uma gordurinha na mão. Embaixo do dedinho. Aí você pode representar ela aqui, de colocar o pãozinho. Como a Ori diz, coloca o pãozinho aqui, ó. Mas a pose já tá bem legal, gente. Vocês estão cada vez melhores. Parabéns pelo trabalho, todos. O tecido também tá muito legal. Essa calça aqui. Ficou nice. Cena de anime. Como pude esquecer do evento? Acontece. Kodanyaki. O Arnok tá com raiva lá. Mas não se preocupem, gente. Terão mais dias da arte, tá? Que eu vou mostrar e comentar. E quem sabe dar dicas, né? Oi, Raccoonzinho. Seja bem-vindo. Como vai? É, pode mandar colorido? Dei uma trabalhada no desenho de lá pra cá. Eu acho que o shopping fechou de novo agora. Já fechou. Mas você pode mandar lá no Arts. Pode mandar lá no Arts, que lá é aberto direto. Eu vou adorar ver. Adoro ver as artes de vocês, gente. Por isso que eu faço esses eventos. Agora é outro do Jack. Primeira vez eu consegui mandar duas artes minhas. Eu fiz o Sender vestido de tigre. Parece que ele não gostou. Eu fiz esse desenho 100% digital. É a minha primeira vez que eu faço isso. Oh, nice! Aí, ó. Evolução, gente. Evolução. O Jack, ele parou de fazer o rascunho à mão pra depois passar no digital. E foi direto pro digital agora experimentar. Eu achei que ficou muito legal. Esse corpinho, assim, estilo Tibi, né? Que é mais gordinho e tal, mais simples. Ficou muito bom, Jack. Eu acho que você melhorou, mano. Esse aqui é o... Ele tá assim, mano? Jack, se explique, como assim, mano? A live tá mó wholesome aqui e você vem e manda o dedão do meio. Oi, Finek, como você tá? Oi, Kogi, hello, boa tarde, eu tô bem, e você? Minha coluna deu uma travada aqui, doeu. É, vamos alongar, precisa alongar. Tô bem, e você? Eu também, tô melhor, obrigada por perguntar. Ui, eu participei de todos, sim, cada um. Vai ser foda, Jack. Eu achei engraçadinho que ele colocou vários aqui no fundo, tipo uma estampa, sabe? Achei muito fofo. Physical. Vamos alongar. Physical. Opa! Sérgio Game, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Gente, vamos dar uma alongada, uma pausa pro alongamentozinho. Vamos torcer a coluninha pra esquerda. Você que tá sentado aí, dá aquela torcidinha assim de leve. Agora, torce a coluninha pra direita. Ok, agora mãos pra cima, respira fundo. Muito bom, muito melhor. Pra colocar a coluninha no lugar. Oi, SPP, seja bem-vindo. Como vai? Tudo certo? Já que é pra alongar, vamos alongar, exatamente, é isso mesmo. Às vezes a gente esquece, você alou tudo aqui, tá crocante. Tá crocante. Tá fazendo crack. Mano, mas é muito bom, de verdade, porque a nossa coluna, ela não é feita pra fazer as coisas que a gente faz, sabe? E elas acabam dando problema com muito, muito cedo, assim, na nossa vida. Eu acho que se a gente alongar, colocar ela no lugar sempre, vai ser melhor. Ajeita a coluna crocante. Oi, Carlos TV. Eu não tô crocante. Eu também não estralei, não, mas eu já senti que ficou mais retinho, sabe? Eu melhoro minha postura também. Adorei, Jack, adorei. Simplesmente adorei. Eu acho que ia ficar muito legal se fosse um VTuberzinho, tipo, essa parte escura e só aparece os olhinhos vermelhos lá no fundo, sabe? É, me dá uma vibe meio Kenny. Sabe o Kenny do South Park? Tô sentindo calor agora. Ué, como assim? Antes eu não tava sentindo calor? Tenho vontade de ir num quiropraxista. Nossa, eu também, Carlos. Eu ouvi dizer que quiroprata é daqueles caras, aqueles profissionais que estralam uma pessoa inteira, coloca ela toda no lugar.
Dizem que se você for num quiroprata bom, pode resolver vários problemas. Tá o Tchan, o quê? Meu Deus, olha que lindo esse desenho! Tautian, se você estiver aí, parabéns! Tá incrível! Draco Domiani de férias, adorei, adorei! Já tem fanart, que chique, nice! Ficou muito bonito, mano. Olha só essa pintura, a Tautian é outra que vem evoluindo numa, na velocidade da luz, assim. Tipo, um tempo atrás, a pintura dela era bem diferente dessa daqui, agora ela evoluiu muito. Josana Artes, obrigada! Tarde. Boa tarde, obrigada pelo subprime, é uma honra ter um subprime aqui comigo, muito obrigada. Arigatou gozaimasu! Nice, muito obrigada. Olha só, a Tautian ainda fez uma pose até dificilzinha, né, que seria com as mãos assim pela frente. Com o braço dobrado. E ela fez todas as escamas também, corajosíssima, muito corajosa. Uma flor para uma flor, outra flor. Ai, a Paneco aceitou as flores, ela gostou. Top, achei muito legal, Tautian, parabéns, parabéns. Eu também gostei muito das cores que você escolheu dessa vez, sabe? Essas cores aqui, você basicamente fez uma logo pra ele, né? Deco Damiani de férias, parece que, tipo, vai começar o capítulo, tá ligado? Adorei, adorei, sério. Eita! Sisyphos Dark presenteou o Sérgio Dark Arc. Ai, que legal! Sisyphos Dark Gifted Attire, um súbito Sérgio Dark Arc. Sisyphos Dark, muito obrigada. Arigato, muito obrigada pelo gift sub pro Sérgio Dark Arc, muito obrigada. Eu ia falar Sérgio Dark, mas é Sérgio Dark Arc. Muito obrigada, arigato. Obrigada pelo apoio, gente. Parabéns, parabéns. Todo mundo que ganhou o gift sub, pode entrar lá no Discord que tem uma área VIP, tá? Só pra quem tem sub ou membro lá no YouTube. Essas pessoas, né, que contribuem um pouquinho, têm acesso a alguns spoilers, algumas coisas extras lá. Ui! Muito bem, agora é da Bunny Ghost, meu primeiro desenho digital, meu último até agora. Oh, nice, nice! Ah, que bonito! Just be friends, ends. Oh, faz a gente pensar, né? Achei muito suave, muito bonito, viu? Gostei bastante. Vamos para as diquitas. Eu achei muito legal as sombras que você fez aqui. Já deu pra ver que você tá experimentando, tá? Tá aprendendo a dominar essa questão da sombra. Onde ela é mais sharp, onde ela é mais smooth. Godarks é minha outra conta celular. Ah, eu não sabia! Obrigada pelo seu sub! Obrigada, Sérgio. Arigato. Muito obrigada pelo apoio. Isso conta muito. Esse foi meu primeiro desenho. Nossa, Bunny, ficou muito legal pro primeiro, viu? Ficou, na verdade, ficou excelente pro primeiro. Sério, meu primeiro desenho digital ficou horrível, de torto, horroroso, assim. E eu já desenhava no papel. Assim, demorei pra me adaptar. Mas você tá indo muito bem. É, não sei se você tava aqui a hora que eu dei a dica da sombra pra Puff. Mas fica a dica da sombra pra você também. Aqui na beiradinha da sombra, onde tiver pele, você coloca um pouquinho de vermelhinho, assim, um pouco mais avermelhado. Esse apito de trem vindo lá. Ah, o trem tá chegando! Obrigada, Chapman! Obrigada por virar condutor do trem também. Arigato gozaimasu! Muito obrigada pelos 100 bits! Arigato! Twitch! Nossa, a gente tá no 69%! 69%, vou até testar meu 6 depois dessa. Gente, pra quem não sabe o significado do Seizo, Seizo significa puro, é tipo o nível de pureza que você tá medindo. Se o seu Seizo estiver baixo, significa que você está muito safadinho. Seizo. Sinks, muito obrigada pelos 9 bits, arigato gozaimasu, toda ajuda conta, gente. Muito obrigada, Shinoi, também pelos 3 bits. Ui! Cadê o TTS? Só falta ter bugado de novo. Como é desse negócio? É só mandar exclamação 6 ou escreve. Escreve no chat mesmo. E manda. Que vai aparecer pra você. É uma interação que a Paneco faz. A Paneco responde pra você a sua porcentagem. Ela olha seu histórico da internet, entendeu? Ela dá uma olhada assim por onde que você andou. E mede o seu 6, se você está puro ou não. Pula pra dentro do trem, povo. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos. Outro caso encerrado. Meu caro Watson. Ele estava certo. A mãozinha do Bender. Estou enxergando. Agora tudo vai mudar.
Sim, isso aí, dele manda uma porcentagem e faz comentário. Tudo é, Ave Maria vai estar cheio de graça. Tudo é, Ave Maria vai estar cheio de graça. Eu tô, me deixa. Pessoal, vamos, me ajudem a bater o Hype Train. Se a gente chegar até o 100%, a gente vai passar pro próximo nível. E daí tem chance de ganhar emote. Quem não tiver os emotes da Twitch ainda, tem chance. Se você, se você mandar 100 bits ou um sub, você já tem. Já vai ganhar. Ajuda aí, gente. Obrigada pelos 3 bits. É que precisa mandar esse mínimo, senão não ganha emote. Mas a boa notícia é que esse emote fica pra sempre na nossa conta, né? Então é bom pra todo mundo. É que eu sou a doida das emotes, né? Eu gosto muito, mas às vezes, não sei. Para outras pessoas pode não ser tão, tão bom assim. Então, aqui é a dica. Hã? Sinks, obrigada, obrigada. Obrigada pelos 5 bits. Arigato. Muito obrigada também. Falar nisso, o Twitch não libera meu Prime. Mano, ontem tava travado o meu também. Já era o dia de renovar e eu não conseguia mandar o meu sub da Twitch Prime pro Guara. Ei. O Guara é meu irmão. Ah, não sai de 70, Deus. É, porque precisa de uma quantidade mínima lá pra subir. Mas oh my god. Então, a dica da sombra é passar uma... essa mesma cor da sombra um pouquinho mais avermelhada. Aqui, ó, na beiradinha. Entre o claro e o escuro. E... aqui você pode seguir a sombra. Toda essa parte aqui que tá por cima, né? Você pode deixar sombreada aqui também. Só algumas diquitas. Ah, sobre sombras também. Quando você for fazer uma roupa ou cabelo branco, né? Alguma peça branca. Você pode usar sombras puxadas pro roxo. Se tiver beat, não manda. Vai cair o dedo. Vai cair o dedo? Não, coitado. Vocês vão achar que... Nada, Shinoi. Obrigada pelos beats. Se tiver beat, não manda. Vai cair o dedo. Meu Deus do céu. A pressão. A pressão. Eu dou risada. Mas, gente, verdade, assim... fica livre, tá? Contribui quem puder, quem tiver vontade. Eu aprecio muito, toda ajuda conta muito. Mas eu também entendo quem não pode, que não tem condição. Acho que já sei, o Prime só libera lá pelas 8, porque deve ser o horário que eu renovei. É, pode ser, pode ser. A sombra do branco, ela é um pouco difícil de dominar, mas assim que você conseguir, assim, as primeiras vezes, já vai te ajudar muito. Não quero que meus dedos caiam, eu não acredito! Não dos chora. Obrigada pelos 5 bits! O dedo não vai cair, não vai cair não. Sem pressão. Sem pressão, doem beat. Sem pressão, seu dedo só vai cair só. A paneca vai aí cortar seu dedo. Não é zoeira, gente, é brincadeira. Calma, é brincadeira. É só uma piada. Então, daí a sombra pro branco geralmente fica bem bonito se você pegar um tom de roxo. Experimenta um tom de roxo um pouco mais escuro, assim. E... ah, acabou o Hype Train, mas muito obrigada. Obrigada a todo mundo que participou do Hype Train. Mais 5 pra manter os da outra mão também. Obrigada, Carlos. Obrigada pelo 5 bits. Arigato. Cala a boca, pode. Que isso, Arnok? Que violência. Que violência é esta? What? What? Xux. Sim, mas tudo bem. Gostou? Culpa da Twitch. Se não doar, a Paneco vai te acordar hoje. A Paneco vai te acordar. Eu não fui com a tua face. Se me ver na rua, atravessa a rua. Me evita um problema que eu vou te lembrar na porrada. Se não gostou, faz o seguinte: me banha. Me banha, me banha, Twitch. Twitch não colabora, meu. É triste. Isso não dá pra nem que eu vai acordar hoje. Nossa, só agora a massa aí. Ah, não liberou meu Prime. Acontece, acontece. Mensagem sai. Deixa eu ver a reclamação. Quem que foi que resgatou a reclamação? Meu dedo caiu. Perdemos os dedos. Tivemos muitas baixas de dedos hoje. Muitas baixas, muitas baixas. Oh, que lindo esse aqui, Bunny. E esse daqui, qual que é? E meu último até agora. Ah, tá. Esse daqui foi o mais recente. Que lindíssimo. Ai, ficou muito bonito. Você já tá manjando muito mais das sombras também. Obrigada. Obrigada por participar. Eu adorei esse efeito aqui do braço desaparecendo, mano. Eu amei isso aqui. Ficou incrível. Adorei, adorei. Muito criativa.
Lindíssimo, lindíssimo. E é tipo, basicamente, né, é tom de pele amarelo pra iluminação e branco, né, cinza. Branco, cinza, preto. Virgem Yamato, seja bem-vinda, espero que você goste da live. Hello, boa tarde, boa tarde. Obrigada. Gostei muito, mano, esse traço aqui ficou lindíssimo. Agora do cafezinho, ontem eu participei de um evento, Game Jam, onde as pessoas têm que desenvolver um jogo em apenas 3 horas. 3 horas, mano? Eu não consigo nem fazer um desenho inteiro em 3 horas. Eu fiz um jogo inspirado em um dos minigames de Puffle do Clube Penguin. Ah, eu sei qual que é. Tem que usar o mouse pra jogar, desculpe o volume alto. Que legal! Nice, nice. Vamos ver. Tem joguinho, gente. Mais joguinho. Mano, ele fez esse jogo em menos de 3 horas, galera. Em menos de 3 horas, fi. Ah, é aquele que você tem que guardar os bichinhos. Não me diga que isso são capivaras, cafezinho. Isso aqui é capivara? Diz que sim, vai ser tão... Ah, não, é hamster. Ah, ia ser tão legal se fosse capivarinhas. Eu vou comprar seu jogo só pra poder modificar, colocar eles maior pra virar uma capivarinha. Olha isso aqui, ó. Você vai arrastando... E daí você tem que guardar eles dentro do tempo estipulado. E se você não conseguir, daí você perde o jogo. 3 horas de programação, cara. É muito rápido. Adorei, cafezinho. Adorei, muito bom, mano. Eu achei muito que eram capibaras. Agora tem Steve. O Steve participou. Sensacional, gente. Uma obra de arte aqui, ó. Gente, deixa eu contar um segredo pra vocês. O Steve, ele sabe desenhar, tá bom? Ele faz isso daqui de zoeira, tá? Porque eu já vi desenhos melhores dele. Mas ele gosta tanto de um meme bom que ele faz essas coisas de zoeira, tá? Mas continua sendo ótimo. É o Lula Molusco bonito. É, ele fez a versão dele. Ele fez o Steve bonito, entendeu? Ele é um golfinho. Eu que fiz o avatar dele também. O VTuber dele, o desenho e a animação. Ele é um VTuber golfinho. Aí! Os emotes dele são os melhores, sério. São muito bons. Mano, meus amigos VTubers têm os melhores emotes. Sem brincadeira. Eles são fenomenais, mano. Eu fico muito feliz. Eu pago o sub com gosto, tá ligado? Só pra ter os emotes. E pra apoiar, né? Óbvio. É, o que tem que escrever pra boneco medir alguma coisa mesmo? É exclamação 6, ó. Tem vários comandos que você pode usar com ela também. Pode ser o cartomante, escreve exclamação cartomante. E manda. Os carros, cara, spawnou. A gente amou a Steve, ele spawnou, mano. Quem quiser conhecer as lives dele são muito zoeiras. Tem bastante gameplay também. O link tá aí no chat, tá? E tem o Nepo até fez questão de aparecer aí, Nepo Bonk. O Nepo Bonk, tão fofinho. O Nepo também faz gameplay, gente. Quem quiser ver o Nepo, eu fiz só a animação do VTuber dele. Mas o desenho é muito lindo também. Ele é um VTuber espantalho. Ah, não! Trocou o chat! Não! No meio do bonk. Me deram um bonk tão forte aqui que até me perdi. Steve, deixa eu fazer uma avaliação agora para a sua arte. Sua arte é tão profunda. Me toca a alma, entendeu? Que arte incrível, que obra. É uma obra-prima. Cabeção, até resgataram o cabeção, mano. O cabeção, mano. Vou baixar a orelha pra vocês poderem contemplar a obra de arte que toca o meu coração, tá bom? O Steve Belo. Esse é o Steve Belíssimo. Steve Belíssimo. Gente, que cabeção. Here's a mouthpiece alone. Esse som vai dar certinho pra esse momento. É o Steve bonito, gente, contemplem. Ah, não! Por que bom? Por que? And then what this is just a plastic funnel. Steve bonitono. But this is just like the bell on the brass instrument. And what this is like a megaphone. It actually takes that same sound and makes it louder. É o pet. Tá,
Pretty Steve, é o Pretty Steve, gente. Agora é da Hitsu, o overlay e algumas logos que eu fiz esses dias. Aí, ó, gente. A Hitsu faz logos e também overlays, olha só. Overlay, pra quem não sabe o que é, é essa borda que fica aqui, ó, na stream. Você usa e deixa um buraco pra mostrar o que tá passando na sua tela. Isso aqui se chama overlay. O Steve malhando, mano. Mano, esses emotes são fenomenais, sério. Steve, já pensou em ser modelo? Pois é, Steve, você já pensou em ser modelo? De aqueles modelos de cueca, tá ligado? Vai ter que ter mais um emote vindo preparar. Nossa, sim, sim, cada um mais lindo, sim. Eu quero os animados também, já preparo os animados. Muito lindo, viu, Ritsu? Eu gostei bastante das cores que você usou aqui. Tem um espacinho pro chat, ó. E aqui geralmente fica o VTuber, né? Ele tem as logos, olha só. Watahori. Peraí, é Y? Não, Walho. Esse aqui é um I ou um L? Agora eu fiquei confusa. Tá aí uma dica também pra fazer logo. Tem que ser uma coisa bem fácil de ler. Esse é um T? Watori. Deve ser Watori. Pra ele parecer mais T, você pode colocar aquela parte embaixo do T ou você pode alargar mais a borda desse chapéuzinho. Esses aqui são só dicas, tá bom? Pra as próximas. E teve também do Monster. O Monster também faz live, gente. Ele participou aí do Dia da Arte e aqui tá a logo dele. É um T, não? Acho que é um T. Boa tarde, jovem. Isso aí, Mr. Barcelos, que seja bem-vindo. Boa tarde. Eu não lembro que não faz nem 3 meses que eu tô no seu canal e já parece que faz mais de 1 ano. Você é muito legal, mano. Obrigada, bom. Fico muito feliz que você esteja gostando das lives, do meu conteúdo em geral, assim. Eu gosto muito de fazer o que eu faço. Eu espero ter condição, né, de continuar fazendo isso. É por isso que eu vou tanto atrás de parcerias e eu peço também, né, pra vocês me ajudarem. Pra tudo isso ser viável. Mas eu fico muito feliz. Fora que eu também faço super amizades aqui. Agora mais um da Pipoca, Lilian. Era minha primeira OC. Ela foi criada em agosto de 2019. E pensei em refazer ela. Ai, muito linda. Essa arte aqui eu achei muito legal. Porque ela colocou esses neons atrás. E também esse negócio aqui, essa mancha, eu achei que ficou muito bonito. Parece um efeito de luz. Take my project. Panek não quis, ela tem preguiça. Esse logo combinou tão bem com os meus overlays. Nossa, eu também. A hora que eu vi, eu achei que era que você que tinha feito. Se não fosse a Hitsu falar. Ah, meu Deus, que linda, sério. Sim, muito linda. Incrível. Olha só esse canhão, mano. Tá incrível. Muito, muito bonito. Tá, tem um anúncio em andamento, então vou esperar um pouquinho o pessoal voltar. Mas olha só, ela é tipo um dragão, assim, né? Ela tem essa cauda. Estão vendo as escamas, gente? Escama por escama também ela fez. Ela fez escama por escama, gente. Não é, é coragem, viu? Coragem. Aqui eu tenho algumas dicas pra você, Hitsu não. Gostou, Pipoca. Eita, reclamação. Na mão, mano. Ah, mano, é esporte. Vou colar 5 na tua cara, porque eu não fui com a tua face. Se me vê na rua, atravessa a rua, me evita um problema. E eu vou te lambrar na porrada. Ai, não gostou, faz por quê? Se não gostou, faz o seguinte, me banha, Twitch. Meu Deus, coitado do meu desenho. Calma, Trixie, calma. Tem pessoas de todos os níveis aqui. Esse desenho durou mais de 20 horas, eu não duvido nada, mano. Com as capas tem aqui no teclado, não recomendo virar a noite programando. Não, não faz bem pra saúde, viu? Tenta fazer isso em horários um pouco melhores. Eu sei que é difícil, eu também tenho dificuldade com isso. Então vamos para as diquitas aqui, ó. Para as próximas vezes que você for desenhar algo, uma pose desse jeito, Pipoca. Tem algumas dicas. É, o canhão ficou incrível, tipo, tá muito legal. Mas aqui, eu entendi que você quis fazer meio que a perna de longe, né?
E daí, por conta disso, você diminuiu o tamanho do pé. Mas, na verdade, aqui a distância não ia ser tão grande a ponto do pé diminuir tanto. Então, eu sugiro você deixar ele no tamanho normal. Uma dica também que pode ser útil é você desenhar ele de lado, talvez. Eu não sei. Por exemplo, esse daqui, ele tá completamente de frente, como se ele tivesse assim, meio que pisando na tela. Mas se você quiser, você pode desenhar um pouquinho da lado. Você pode fazer a sola igual você fez aqui. E aqui do lado, você coloca um pouco assim, só um pouquinho da lateral. Ele já fica menos chapado, sabe? Porque o pé, ele tá... É, tipo, eu não sinto que ele deveria virar tanto, vamos dizer assim. Mas é só uma dica pros próximos mesmo, tá? Esse aqui, esse pé até podia estar meio que na frente, eu acho. Assim, um pouquinho maior, mais pra cá, assim. Mas só uma dica mesmo. E ela tem pernas bem longas. Esses daqui são copos aqui no chão? Tem a bolsa que ela carrega. Eu achei muito legal, mano, esse canhãozinho. Essa bazuca. Mas só diquinhas. Pezinho flexível, é bastante. Olha, já queria aí. Xiii. Tá complicado, eu me empolgo e quando noto já tá de manhã. É, acontece comigo também. Não deveria virar tanto, mas eu acabei de descobrir que eu consigo virar meu pé assim. Eu consigo? Ah, não, dá pra virar, mas não... Ó, porque essa parte da perna, ela tá completamente... Como se estivesse pra baixo, né? Apontando pra baixo, vamos dizer assim. E daí o pé, ele tá completamente pra cima. Aí é tipo... É bem pra cima mesmo, né? Ou o que você pode fazer também é meio que fazer como se fosse um faz de conta, esse pé encostando no vidro. Sabe quando tem um vidro? Aí você consegue... Você deixa essa parte meio que escura porque tá encostando no vidro. Aí essa parte de trás, que é a mais clara, vai dar a impressão que tá só a ponta do pé que tá encostando. Eu acho que ficaria um pouquinho mais natural. Mas só mais diquitas mesmo. De resto, tá muito legal. Você pinta muito bem. Olha esses olhos. Eu adorei esse olho cinza aqui. Tá maravilhoso. São balas da bazuca. Ah, entendi. Nossa, que balas enormes. Você disse pipoca? Não deveria virar tanto, mas eu acabei de descobrir que eu consigo. Ok, eu saí do chá de novo sem querer. Agora do Coaxix, fiz em algumas madrugadas. Fiquei frustrada em fazer o cabelo, mas estou satisfeito com o resultado. Novo na comunidade. Sim, Coax. Um vazio cairá sobre os nossos chapéus. Achei muito bonito, mano. Eu já fico imaginando qual que é a história desse personagem. Ele parece bem misterioso. Gostei bastante. Fiquei frustrada em fazer o cabelo. Mas, mano, o cabelo tá legal. Uma dica que eu posso te dar é o seguinte. Aqui, tudo bem que é um pato, né? Mas a estrutura da cabeça é humanoide, né? Então, aqui, eu acho que se você conseguir dominar, conseguir entender onde que a cabeça vai acabar, vai ficar mais fácil. Porque daí, a partir daqui, você faz o cabelo. Entendeu? Aqui, agora ele tá um pouquinho pra dentro. Agora eu vou... Fala.
Pronto, voltei. I'm back. Aqui, tigrezinha. Ah, que fofa, Gabriele. Ficou muito bonitinha. Ficou muito bonitinha. Mas eu tenho algumas dicas aqui também. Eu sei que eu pego no pé de vocês pra falar de perspectiva. De perspectiva, não. De proporção. Mas é que é uma coisa importante. Ajuda muito a melhorar o desenho. Vai por mim. Vai, confia. Confia. Que é, assim, por exemplo, aqui no caso da Gabriele. É, aqui tem o tamanho do rosto, né? Você pode se guiar pelo tamanho do rosto, por exemplo. E daí tem o braço, certo? Acho que ela fez nessa ordem. Aí aqui, é, esse final do cotovelo tem que ser a cintura, que é a parte mais fininha do corpo aqui da criança. Ou feminino, né? Então, na verdade, esse quadril, ele estaria um pouquinho mais pra baixo. Ela ficou com o braço, assim, teoricamente um pouquinho longo pro tamanho do corpo. Mas eu entendi essa intenção. É bem moe. Tava sem paciência. Sim, sim, acontece. Eu já fiz muito desenho assim também, mas pra descontrair mesmo. O que é muito bom, viu, gente? A arte serve pra isso, pra gente ficar bem. Xixi, nada, gente. São só dicas. É dicas pra melhorar. Mas se você não quiser que eu fale, tudo bem também. É só me avisar. Eu fiz o desenho tão rápido no dia da arte, com toda certeza tem muito erro. Imagina, tá tudo bem. É que eu não consegui perceber o que tu disse do meu desenho. Ah, eu acho que você vai ter que voltar na gravação daí. Tá fofoleca, vou pegar a pose lá, posso? Lá? Hã? Que? Não entendi. Tá, vou falar de novo porque eu tava mini, então... É, eu disse que tá muito verossimilhante, isso é muito bom, quer dizer que você foi bem fiel ao original. Eu acho isso legal, né? Eu acho divertido quando é feito desse jeito. E uma das coisas que se destacou mais, que eu gostei mais, foi o sombreamento. Achei que você fez o sombreamento muito bem, parabéns, viu? Parabéns, parabéns. Continua aí que é por aí mesmo, mano. E achei as escolhas da camiseta, né? A pose e tal, muito, muito legal. É o Pijos. Bro, what? Ih, meu Deus, 5 help me. Essa é minha OC, tentei fazer a perspectiva, não sei se deu certo. Ah, deu certo sim, dá pra ver. Dá pra ver, ficou leve, mas dá pra ver. É porque a perspectiva é uma coisa muito relativa. Nossa, essa música tá repetindo demais, eu vou pular ela. Bam, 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 bam. Ups. Aqui. Tipo, dá pra ver que a gente tá olhando ela um pouquinho de cima, né? Isso que você fez. Tá muito legal. Tá certo. É por aí mesmo. Tão bonitinha. Muito fofo, só assim. É, sei que já postei aqui, mas queria dizer quanto os tigres são importantes pra mim. Eu tinha muitos pesadelos quando criança. Até me darem bichinho de pelúcia de tigre. Sempre dormia abraçada com ele e me ajudava a enfrentar a fobia de escuro. Ai, que fofo! Desde então, sempre amei tigres. Esse é um dos motivos de escolher ser uma VTuber tigresa e espero que consiga lançar esse ano. Ai, que legal, Gabriel. Eu não sabia que você tava com a intenção de virar VTuber. Que legal. Oi, RWX Lucas. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello. Boa tarde. Dia da arte. Sim, hoje é dia da arte, gente. Hoje eu vejo artes da comunidade e dou algumas dicas também. E sua temática é um segredo. Opa, então beleza. Eu fico muito feliz que esse ano é o do tigre. Sim, é o momento perfeito pra você debutar. Pena que não existe ano do Feneco. Pra poder fazer alguma surpresa. Ah, que gracinha. Muito fofinho, Padoro. Talvez o Padorozinho de tigre. Tigre, como é que fala? Aquele, é o tigre das neves? Aquele que é branquinho? Muito fofinho. Vai ficar demais, desculpa, ficou testando. Ah. Fiz rapidão, me inspirei nos meus gatos dormindo. A pintura ficou a desejar, mas é isso. Ah, agora desarme o esfinqueiro. Feliz ano do tigre. Bonitinho. Ai, que fofo. Vocês se inspiram nos seus gatos. Adorei. Ele fez igual os gatinhos dele. Ah, muito fofo, mano. Eu acho muito fofinho quando os gatinhos dormem assim. Um do ladinho do outro e um abraçadinho com o outro. E lá vem o meu bem.
Não existe ano do pato, não existe ano do pato, triste. Vamos criar um calendário de animais youtubers pra gente. Tigre branco. Tigre de bengala. É, o tigre de bengala é tão lindo, tão lindo. Vamos criar um feriado. Vamos criar um feriados, muitos feriados. Os tigres idosos de bengala. De bengala! Ah não, mano, a piada ruim já vem pronta, velho. A piada ruim já vem pronta. Ótima ideia. Já pensou a gente ter, tipo, eventos especiais pros youtubers? Pra comemorar os tipos. Acho que ia ser bem legal. Muito fofo, Sphinx. Eu adorei a ideia. Você teve uma ótima ideia de pegar a foto como referência pra poder fazer essa arte. Só que os tigres, como eles são bem maiores, caso, né, um dia você resolva desenhar outros tigres, o focinho dele é bem, bem largo. Se você quiser, você pode até repetir, assim, a orelhinha é mais redondinha e o focinho é bem largo. E a cabeça é bem grande em relação ao corpo, bem grande. É só de quitas mesmo. Tema tigre, agora é do Renato. Renato, chegou a sua vez, mano. Aqui, ó, que gracinha. Você faz arte com vetor? Achei interessante essa sua line art. Nice! Eu gostei muito das cores que você fez. Você pintou a parte, né, das listras. Eu achei muito bonitinho. Eu gosto muito dessas coisas que saem um pouco da realidade, sabe? Vai um pouco pro psicodélico, assim. Calendário VTuber. Ano de debut de VTuber é o ano do animal dele. É, podia ter... Ou alguma coisa tipo semanas, porque vai ter muitos tipos, né? Se for esperar o ano certo chegar, esse tigre tem cor de cuscuz, legal. Você acha? É, ele é laranjinha. Calendário de VTuber. Outra curiosidade é que todos os meus gatos, por coincidência, foram tigrados. Ah, sério? Que legal. E você que escolheu eles? Ou foi meio que, tipo... Tinha um abandonado e daí você adotou? Ele pintou o pelo. Como assim ele pintou o pelo? A Gabriela, eu acho que não. Esse daqui, ó... Ele tentou fazer aqui um efeito de pelo, eu acho, no nariz. E daí ele pintou as listas de colorido. Eu acho isso muito legal pra identidade visual, sabe? O olho verde também. Achei que ficou legal. Mas aí a dica que eu posso te dar, Renato, é assim. Se você quiser manter a linguagem tudo, acho que pode ser mais legal. Por exemplo, se eu for fazer um desenho que é mais parecido com HQ, sabe? Aí fica estranho se eu colocar um mangá no meio do HQ, entendeu? Então aqui é a mesma coisa. É, se a pintura toda foi dentro, né, aqui da line art, eu acho que essa daqui também deveria ser. Mas é só uma dica mesmo pra ficar um pouco mais harmonioso. Mas já tá bem legal, mano. Adorei conhecer aqui. O boné pode ser um pouco maior também, porque ainda tem a cabeça e o cabelinho aqui. Mas só de quitas, só de quitas. Gostei do tchauzinho. O que é identidade visual? É assim, por exemplo, você consegue perceber a diferença entre esses desenhos aqui, ó. É, deixa eu ver. Esse desenho aqui. E vamos pegar um outro, sei lá. Vou pegar dois cartoons ainda, que é pra não... Esse daqui, ó, que tem série animada. Vou pegar uma cena da série animada, igual o outro. Pra você comparar. Nossa, minha imagem tá muito ruim. Cadê as qualidades, meu? Cadê? Cadê a qualidade? Você consegue perceber a diferença entre essas duas séries? Os dois são desenhos animados, mas eles têm características diferentes. Por exemplo, esse desenho aqui, a gente chama ele de mais cartunizado, mais cartunesco, a gente fala, né? Porque ele é mais simplificado, o formato do rosto é, tipo, só um círculo, sabe? Só uma curva, né? O nariz é um traço, alguns nem tem nariz, né? Igualmente. Tem o vestidinho, tipo, que é super reduzido, né? Isso daqui é muito mais estilizado do que esse, entendeu? Esse daqui é outro tipo, tem outra linguagem e identidade visual.
Boa tarde, oi Windows, seja bem-vindo. Boa tarde, como vai? Tudo bem? Então, quando você vê algum desenho com essa característica aqui, por exemplo, Meninas Superpoderosas ou Coragem, o Cão Covarde, você consegue ver que eles têm algumas coisas em comum. Por exemplo, esse traço de fora aqui ser um pouco mais grosso, né? Ele ser mais simplificado e tal, nesse estilo. E daí esse daqui, ele é um pouco mais puxado pro HQ, um pouco mais pro realista, tá mais próximo do que esse, né? Então, você consegue ver as semelhanças e as diferenças de cada um só de bater o olho, assim. Mesmo que você não conheça a série, você já sabe de que grupo ele pertence, assim, vamos dizer, sabe? Só pelo estilo do desenho. Né, que eu tenho que dar uma saída, ficarei de lurk. Obrigada pelo lurk, Arnok. Obrigada por participar. Bye, bye. Boa sorte aí no que você for fazer. Você digita rápido, Fih. Você acha? Ô, louco, eu acho que eu demoro tanto. Ela se vai no final feliz. Não! É uma mistura de jazz e bossa. Se chama Jossa. Tem outra coisa também que, em relação à identidade visual, que são, tipo, cores que se repetem com frequência. É um estilo de paleta, sabe? Por exemplo, o Steven Universe, ele é cartunesco também, mas ele não é igual a Liga da Justiça e nem esse outro aqui. Entendeu? Embora os dois sejam um cartoon, provavelmente usaram até o mesmo programa pra fazer a animação, eles continuam tendo uma linguagem diferente. Tá vendo que as cores do Steven são muito mais, muito mais vibrantes, né? Todas as cores são muito fortes, assim. Tipo, tirando essa daqui, tipo, nesse take, sabe? Então tudo isso faz parte da identidade visual, até a grossura do traço. Pá, pá, pá. Obrigada pelo follow, Dragão Sem Pão. Seja bem-vindo, gostei do nome. Espero que você goste da live. Hello. Esteve, é o Esteve. Meu tipo de arte é cartoon. Minha amiga faz furs e minha irmã faz semi-realismo. Na escola, a gente é o trio do desenho. Então, tá vendo? Cada um tem uma linguagem diferente. Esse é o nome do grupo, que é The Server Ducks. Ai, que legal! Tipo aquele time de hockey do... Eu gosto muito daquele desenho, gente, desculpa. Eu não lembro nem o nome dele mais, mas ele era muito, muito legal. Vixe, bom, revisa o desenho e aumentei a saia. Isso foi de uma tarde do ano passado que eu fiz, espero que gostem. Ai, que legal, Vixe, adorei a pintura do cabelo. Tá muito, muito lindo, muito bem fino. Super Patos, exatamente, Super Patos. DuckTales também, né? Tem várias patinhas, mas é que Super Patos é muito isso, sabe? Tipo, a galera tem poderes. Peneco entregando a idade. Pior que muitas dessas coisas eu vi bem depois, assim, na internet. A última época do Disney Cruise. Eu acho que eu não... Pior que eu acho que eu não peguei o Disney Cruise. Eu não tenho certeza se eu assisti, porque eu não lembro nada disso. Tori TVBR, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello, boa tarde. Tentou que... A Vitor Veneca, o Boneco não quis. Você vai ter que oferecer outra coisa. Ainda bem que ela não quis, né? Como é que você vai me oferecer pra ela? Como é que? Voltei, oi, Blackin. Seja bem-vindo. Soy. Eu achei muito lindo, mano. Não sei por que você falou que... Ah, não, é porque você tinha mandado o Not Safe for Work, né? Verdade, verdade. Quero olhar de perto esse cabelo. Olha só que linda a pintura, gente. Ficou muito legal com essa parte mais escura embaixo. E tem uns tons diferentes de rosa, né? Aqui tem um rosa um pouco mais puxado pro vermelho e aqui mais pro azul. Tipo um lilás. Eu achei muito, muito lindinho mesmo. É tipo uma... Ela é uma vaquinha, assim? A Feneco é pedra do Google Eyes. Hã? Pedra com Google Eyes? Que pedra é essa? Se eu posso mandar na Safe Work, ninguém pode. Não pode, gente. Não pode. É só no canal lá, mais 18. Meu celular tá muito ruim. Com todo respeito, Fih. Eu acho que era a intenção. Confia, Fih. Google Eyes nunca falha. Ah, eu acho que eu sei qual que é. Aquele que gruda, né? Que você compra, tipo, o olhinho que se mexe. Sei qual que é.
E vou falar que assisti TV Manchete, eu pensei que eu sou um dinossauro. Ai, gente, faz parte, faz parte. É a melhor live do mundo, a melhor desenhista do Brasil. Imagina, Beck, imagina, nem tenho direito de falar isso. Mas muito obrigada, eu fico muito feliz de você gostar das minhas artes. Pessoal, quem quiser ver as minhas artes também, eu tô postando elas no Instagram. Hoje eu vou passar aquela última... Teve uma que eu já postei no Twitter, que é a arte dessa aqui, só que inteira, né? Aparece ela inteira. Inclusive, quem quiser usar esse cupom, hoje é o último dia pra usar, tá bom? Ele vale pra qualquer curso da Domestika. Ele dá 10% de desconto em cima de qualquer desconto que já tiver, tá bom? E daí, se vocês quiserem saber mais, né? Eu abro uma call uma vez por semana com vocês, pra conversar sobre o curso que a gente estiver fazendo junto. Você só precisa entrar lá no Discord. Aqui tem o link, ó. Entrar no Discord e daí mandar um comprovante de que você comprou o curso com o cupom de desconto e tudo mais. Aí já fica aberto, aí fica um mês pra vocês usarem. Você se lembra da minha Daqui Productions? Se me permite complementar, Ultratic. Sim, Ultratic. Achei lindíssimo. Eu adorei a seleção de cores, ó. Esse sombreado aqui. Só lamento que aqui, como a perna é bem branquinha, ela meio que se misturou com o fundo, né? Então, nesses casos assim, isso daqui é mais estilístico, tá? Varia muito de estilo pra estilo. Mas se você quiser, uma dica legal é você, tipo... Por exemplo, igual essa sombra que você fez aqui, colocar uma mais aqui. Só pra dar uma demarcada, dar uma separada do fundo. Que eu acho que ajuda a gente ver. Eu adorei os olhos também, os olhos estão muito lindos. Muito bem feitos. Pixie Fox, esse é meio antigo, mas não tô em casa, então vai esse mesmo. Tudo bem, Trixie, não tem problema. Eita, eita, é uma raposa ninja! Ninja! E ele tem um tapa-olho do lado de lá. Eu achei engraçado que é tipo a Vaporu, né? Vocês conhecem esse quadro, a Vaporu? É esse quadro aqui, gente, esse quadro aqui. Isso aqui é uma raposa. Esse quadro aqui é da Tarsila do Amaral. Movimento modernista, eu acho. Não lembro direito. Mas é isso. Referências, referências. Eu achei engraçado que ele carrega a bandana no tornozelo, né? E aqui tem uma bandeira branca. Será que ele desistiu? Tá pedindo paz. Mais paz. Ah, lembrando, pra quem se interessou em me seguir, eu faço no Safe Work, então só tenha cuidado. Sim, sim. No meu grupo, a gente usa Discord e nas fotos combinam. Eu sou o Pato Rosa, minha amiga é um Pato Amarelo, minha irmã é um Pato Branco. Fofo. Adorei, adorei a ideia. Sim, sim, foram adotados da rua. Eu só... Um foi com uma pessoa conhecida. E sim, não sei explicar, todos foram antigrados. Que coincidência, Gabriele. Eita, aula de arte, déjà vu real. É que eu acho que esse foi o movimento que eu mais estudei, assim. O resto eu nem lembro os outros, não lembro a ordem que acontece as coisas. Muito doido. Mais do Zenitsu. Feneco, eu sou o Underfell e eu já mandei muita arte aqui. Ah, não, pera, eu acho que tem dois. Se pá, tem dois Zenitsus aqui. Mas ok, é o Underfell, gente. Olha aqui as artes, ó. Muito bom exemplo, tá? Guardem seus desenhos com cuidado. Em pasta, por exemplo, igual ele fez aqui. Ajuda a conservar. Porque pode ser que depois você sinta falta e queira ver como é que eram seus desenhos antes de você ficar do jeito que você tá agora, sabe? Então isso ajuda bastante a gente ter noção. Eu gostei muito disso aqui, mano. Tá super cyberpunk. Eu gostei muito porque tá bem detalhado, principalmente a parte das pernas aqui. Adorei, adorei. Nossa, Underfell. E a pintura também com lápis de cor. A mesma dica eu vou dar pra você. Experimenta não pesar tanto a mão na hora de pintar. Eu sei que é difícil, às vezes, você preencher todos os espaços brancos. Mas experimenta pegar um pouquinho mais leve, porque tá agredindo um pouco o papel. E acho que isso pode atrapalhar depois. Mas é só... Experimente. Por exemplo, esse daqui já tá um pouquinho mais leve, entendeu? Eu faço isso. O Atom. Aqui, ó, a thumb que o Vini Destroyer fez. Nossa, o Atom, pequeno spoiler da thumbnail. Senti saudades desse anime. Ah, legal. Black Rock Shooter. Ficou legal a montagem também.
Aqui você usou três imagens, né? Essa daqui, duas imagens e o textinho. Eu gostei que você usou a mesma linguagem. Aqui entra a história da linguagem de novo, porque ele percebeu que as cores principais são esse neon, uma coisa meio brilhante, meio mágica, futurista. E daí tem o azul, né? Então ele já colocou esse brilho também nas letras. Ficou muito legal, ficou bem de acordo. Também porque não é algo que... Peraí, quê? A beleza da Feneco. A Paneco não quis a oferenda. Também porque não é algo que eu consigo oferecer. Exatamente, que adianta? Depois a Paneco dá uma de agiota, vai atrás de vocês cobrar todas as oferendas que vocês já ofereceram pra ela e não deram. Aí depois vocês vão ficar... a Paneco veio aqui em casa. É, né? Tá caindo o mundo aqui em casa. Estamos com quase 3 horas de live. Sim. Minha vez! Agora sim, Cochinati! Eu fiz um vestido da cor do Trig. Ah, legal! Ó, temos pessoas inclinadas para a moda, será? Talvez? Maybe. Gostei. Inclusive essa pose, né? É uma pose legal também para vestidos. Adorei a ideia. Muito bom. Curti. Ficou uma gracinha. Tem esses detalhes brancos, fica uma coisa bem, bem naturalzinha, né? Eu gostei muito desse detalhe aqui do lado do ombro. Achei que deixou um pouco mais... Assim, sem ele, seria um vestido muito certinho, sabe? Com ele ficou um pouquinho mais feroz, sabe? Levemente. Sabe quando não é, tipo, a pessoa tão certinha assim? Muito bom. Agora do Quaxix, edição da minha cadela e do meu amigo do ensino médio. Ah, que bonitinha! Gente, corre aqui, vem ver essa edição, mano. Que gracinha. Mano, eu adorei, muito bom. Que bonitinha, mano. Muito fofo, agora eu entendi. Ele colocou até a sombra da... Nossa, mano. Eu acho muito legal essas edições de fotografia que fica uma coisa surrealista. Eu acho muito legal, muito divertido. Os mosquitos me comeram viva. Tô me coçando toda. Ai, acontece, tem que passar repelente. Muito fofo! Muito fofo, adorei. Pet. Oh, nice esses aqui, nice, seu amigo do ensino médio. Eu já vi tanta foto assim de, tipo, cos pobre, assim, que os caras colocam qualquer coisa, assim, que tem a ver, tipo, a cor, né, formato e tal. E daí depois na edição eles vão arrumando e meio que desenhando por cima, assim, pintando. E daí vira o cosplay, tipo isso. Marcelene T, obrigada pelo follow, seja bem-vindo, espero que você goste da live. Hello, boa tarde. Meu Deus, é o paçoca nos picados. É, ajuda depois, né? Mas o repelente é melhor, porque daí você evita que eles venham te picar. Feneco, o anime BRS foi o anime que... Ah, Black Rock Shooter? Quase me fez chorar de tão bom que esse anime, recomendo. É. Oi, Feneco. Oi, Matrix. Seja bem-vindo. Boa tarde, como vai? Tudo certo? Essa edição ficou muito boa também. Adorei essa plaquinha aqui com o pato de chapéu, mano. Isso aqui ficou muito legal também. É tipo um detalhezinho, sabe? Mano, fazer uma edição dessa aqui não é tão fácil não. Ficou muito legal, cara, parabéns. Eu não sei se o gramado já era desse jeito e daí você passou as cores, mas ele tá, tipo, super fácil de enxergar. Talvez seja uma imagem à parte, né? Ele talvez tenha recortado tudo. Mas ficou muito legal, mano. Ficou muito show, adorei esse efeito do braço aqui. Ficou muito legal também. Adorei conhecer essas edições, Quack6. Vou precisar ir, Feneco. Tchauzinho. Até mais, Vini. Obrigada pela participação. Bom restinho de final de semana pra você. Não, o gramado é tudo a mesma camada. Nossa, que doido. É a minha marca. Adorei. Nem preciso assinar, né? Já tem a marca aqui. Agora mais algo do Shidotário. Mandando os dois últimos que faltavam pra completar os três. Tô modelando Liminal Spaces no Roblox Studio, só pra passar o tempo. Aproveitei e dei uma programada pra deixar o negócio mais bonito e com uma historinha. Ai, que legal. Mano, o Shidotário ele não consegue, né? Ele tem que meter a programação em tudo. Tipo, ele não pode só pegar um jogo e jogar, entendeu? Ele tem que programar o bagulho dentro. Ele gosta muito do que faz, provavelmente. I don't feel like this is going to end well. Going to end well.
Oh, nice, nice. Eu já fiz bastante render, assim, de ambientes. Ela se vai nosso final feliz. Não! Não! É uma mistura de jazz e bossa. Se chama Jossa. Tenho tanta ideia que não consigo manter só em uma. Se detalhe, eu passo pela mesma coisa. Eu entro em crise todo dia por causa disso. Obrigada, Rafinha, pelo follow. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello! Boa tarde. And then what this is just a plastic funnel, but this is just like the bell on the brass instrument. And what this is like a megaphone. It actually takes that same sound and makes it louder. Agora é do Dragon Dead. Pouco fora do tema, mas é uma técnica de pintura na pele que eu amei testar enquanto eu tô acostumando com os brushes do Clip Studio. No que eu posso melhorar, Fenko? Oh, Dragon Dead, nice. Acho que eu já tinha visto uma prévia desse desenho antes. Eu achei legal a pintura da pele. É por aí mesmo, mano? É isso aí. Essa pintura que você já fez seria tipo no ambiente fotográfico, entendeu? Aí agora, se você quiser fazer, por exemplo, se você tiver, por exemplo, ao ar livre e o sol tiver meio-dia, por exemplo, aí você pode colocar algumas sombras mais fortes, entendeu? Só na parte de baixo. Aí você vai poder escolher, né, em que parte você quer que tenha, ou de onde vai vir a iluminação. Se vai vir de cima, dos lados, se vai ser um ambiente interno, então a luz vai vir meio que de cá, meio que de lá. E daí no lado oposto, né, da luz, você faz a sombra mais, ainda mais escura. Porque no começo a gente tem um pouco de medo de usar cores muito, muito escuras e ficar estranho, sabe? Mas é por aí, sabe? A gente tem que experimentar e ir testando o que funciona melhor pra gente. Agora você ter parceria com a Domestika, tem cupom, conte-nos mais sobre isso. O Fenec faz a propaganda. Sim, Takamori! Pra quem não sabia ainda, vou mostrar aqui pra vocês. Peraí. Eu virei parceira da Domestika e com isso eu posso ajudar vocês com alguns cupons de desconto pra vocês conseguirem bons cursos lá, tá bom? Os cursos deles são muito legais, são muito bem feitos, todos são traduzidos, né, pra português, mas quem quiser pode ouvir o áudio em inglês, na língua materna que foi feito, enfim. E esse cupom aqui, ele dá 10% de desconto, ele vai só até hoje, tá bom? Hoje é o último dia que dá pra usar ele. Feneco Amy, tudo junto, tracinho Natal 10, é o cupom, tá bom? Tá escrito aí no chat também, se vocês quiserem copiar. Esse link que eu deixei aí é uma recomendação de curso. Esse curso aqui, todo mês eu vou recomendar um curso. E esse curso aqui é o que eu vou recomendar esse mês. E eu vou fazer junto com vocês esse curso aqui. Quem entrar nele, usar o cupom, na verdade em qualquer curso aqui do Domestika, pode ir lá no Discord, ó, vou mostrar onde é que é. Pode ir lá no Discord, aqui vai ter uma área da Domestika, vai ter uma área de informações. Aqui eu explico tudo isso que eu tô falando pra vocês. E daí você pode vir aqui, ó, em Create Ticket. E me manda um comprovante ali, né, nesse chat que vai abrir. Pra você comprovar que você comprou o curso, tudo, né? Manda certinho ali. Aqui inclusive eu deixo o cupom escrito também e a call, tá bom? Porque o que que acontece? Uma vez por semana eu quero fazer uma call com vocês. Agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Eu estou entendendo tudo agora! Eu vou ficar de olhos abertos! Outro caso encerrado, meu caro Watson! Eu estava cego, mas agora eu estou enxergando! Agora tudo vai mudar! Enfim, lá no Domestika tem curso de tudo, gente, sério. Mas aqui, como o canal é de arte, eu tô focando, né, nos cursos de arte. Mas enfim, eu quero fazer uma call uma vez por semana com vocês. Por enquanto tá marcado pra sábado, às 14h. Só que talvez mude esse horário, tá bom? Que fica melhor pra gente. E daí a gente pode conversar sobre o progresso. A gente não tem permissão pra ver esse chat. A gente não tem permissão? Eu tinha liberado já, ó, ver canal. Vocês não podem ver os outros chats. Esse de informações deveria dar. Não tá dando pra ver esse.
Ó, oh, eu até abri aqui pra você ver. Permissões everyone ver canal. Depois eu vou ter que ver o que, que aconteceu. Aí não dá pra ler nada. Ah, o histórico de mensagens. Ok, vou liberar então. Só um minuto. Pronto, agora tá liberado. Mas, enfim, vocês podem mandar e a gente pode fazer essa call uma vez por semana. Aí, toda vez que vocês comprarem um curso com o meu link, vocês podem... Tem gente entrando na call VIP aqui, mano. É, toda vez que vocês comprarem um curso no Domestika com o meu link, vocês podem... Vocês ganham um mês de acesso pra essa área de estudantes aqui do Discord, tá bom? Aí a gente vai poder fazer call e conversar um pouco sobre o nosso progresso. Mandar o comprovante. Sim, sim. Eu selecionei esse curso porque ele é o mais geral que eu consegui encontrar e que eu acho que ajuda mais. Porque ele fala tudo sobre linguagem corporal, sobre expressão, sobre o ambiente que o personagem vai estar de acordo com a história dele, a composição da roupa, as características do seu personagem e tudo mais. Então eu achei esse mais legal, assim, pra quem tá começando. Você não precisa saber desenhar necessariamente, tá bom? Ele vai passar conceitos que pode ser aplicado aqui no desenhos ou em outras coisas também, modelagem 3D, na hora de talvez até escrever histórias, né? Se você conseguir imaginar as coisas e fazer um sketchzinho, já ajuda. Muito bem, vou voltar agora lá pro do Dia da Arte. Aqui. Opa, vamos hidratar, pessoal. Não podemos esquecer, muito importante. Então, do Draco já vi, né? Agora da Kutinashi de novo. Feneco, no que eu posso melhorar aqui? Que vergonha. Não precisa ter vergonha, tá todo mundo aqui aprendendo junto. Relaxa. Aqui, ó. Ah, que linda essa arte. Adorei a ideia. O fundinho também ficou muito fofo. Eu vi que seu estilo, ele é um pouco mais... eu acho que você tá usando um pouco de correção de traço, né? Ele é um pouco mais... linear, por exemplo, no caso da mão ali. Como é uma questão de estilo, eu não diria que é algo que você tem que melhorar. Mas se você quiser, assim, aprender algo novo, sabe, de repente, tentar fazer as dobras dos dedinhos. Eu acho que pode ajudar a entender como que a mão funciona pra fazer as poses. E de resto, já tá muito legal. Achei muito lindo. Gostei muito da forma que você coloriu o cabelo e a flor também. E a flor, eu percebi que você quis fazer um lance meio de perspectiva, né? Essa parte da flor tá maior, porque tá mais perto da gente. E essa daqui tá menor, porque tá mais longe. Achei que ficou muito bonito, né? Ele tá aqui na mesma posição do olho, né? Tá muito show. Essa inclinação do ombro também é muito legal. Esse tipo de pose sempre fica mais bonito nos retratos, né? Quando o ombro não tá exatamente retinho, ele tá inclinado. Isso ficou muito legal. É. E o contorninho. Poxa, cheguei atrasado. Sim, Kendo. Seja bem-vindo. As lives de domingo são sempre 3 horas da tarde. Por isso que às vezes fica esse horário, assim. Agora já tá acabando. Tá ótimo. Amo Reddit. Então terminamos, pessoal. Eu não vou abrir o chat de artes aqui agora, porque primeiro que lá o chat é aberto, então o pessoal pode mandar, assim, qualquer coisa, e às vezes aparecer alguma coisa que não pode na live, né? É complicado. E também porque já tá dando o horário. Mas muito obrigada a todo mundo que participou do Dia da Arte. Fiquei muito feliz de conhecer as artes de vocês, gente. Nossa, tem muita gente talentosa aqui, muita gente melhorando cada vez mais, sabe? Isso é muito importante. Mais do que você fazer um desenho, assim, magnífico, é você ir melhorando aos poucos, sabe? Sempre é um progresso. Pode ser que às vezes pareça que você não tá progredindo, sabe? Mas é só uma impressão mesmo. Porque não tem como a gente meio que andar pra trás, vamos dizer, sabe? Você sempre tá aprendendo algo, seu cérebro tá se acostumando com aquilo, sabe? Sempre. Então, nunca se dê por vencido, sabe? Se algo não deu certo, tudo bem.
larga aquilo lá, dá uma respirada, vai fazer outra coisa, depois você volta se você quiser, entendeu? Se você não quiser também não volta, não tem problema. Aí um belo dia que você quiser voltar, você pode voltar. Não fecha, eu vou ter que tomar banho. Eu vou precisar fechar já. Obrigada, mas ainda quero melhorar mais. Entendi. É, ali não deu pra avaliar muitas coisas, porque, né, tinha um olho só, então eu não pude ver, assim, como você desenha os dois olhos, se tá simétrico e tal. E teve mais algumas coisas. Mas eu entendo que aquele é seu estilo, então não há nada pra ser corrigido, vamos dizer assim, sabe? São só coisas pra você ir, assim, melhorando. Talvez pegar um pouquinho mais leve no... naquela correção de traço, porque quando você corrige ele fica um pouco mecânico, tá vendo? Como, por exemplo, essas curvas aqui da boca. Eu sei que pode parecer horrível, tipo, os nossos traços... Vou mostrar um artista pra vocês. Eu sei que pode parecer horrível os nossos traços tremidos, tá? Mas, olha só, por exemplo, tem esse artista aqui que eu gosto muito e eu... Ué? Não é Neobit, é Neon. Neobit. Tem esse artista aqui que ele faz as VTubers da Vishoujo. E assim, se você olhar, a arte dele é bem bonita e tal. Por exemplo, essa daqui. Olha só, super bem acabadas as texturas, né, o render, a line art, tudo lindo, não tá? Você olha pra isso aqui e fala, nossa, que arte linda, beleza. Aí, se você aproximar, você vai ver que o traço é tremidinho e não tem problema nenhum o traço ser tremidinho, entendeu? Não tem problema. Ó, tá vendo? Aqui. Às vezes a gente fica um pouco assim, neurótico, sabe? Em fazer, tipo, tudo muito perfeitinho, muito certinho. Sendo que não precisa. Não precisa. Na arte digital, sobretudo, a gente olha as artes de longe, né? Então, esses detalhes, assim, pequeninos detalhes, eles até dão um charme. Fica um pouco mais natural, se você for ver. Então, não fiquem... Não se sintam acuados, porque o traço de vocês não é liso, não é perfeito. Porque... Não tem disso, entendeu? O traço é isso mesmo, é feito à mão e não vai ser, assim, perfeito. Padeiro, seja bem-vindo, como vai? Obrigada pelo follow. Tô com isso aqui, Jojo. Eu olhei um monte de tutorial de cabelo, mas só fiquei satisfeito quando eu fiz cabelo por conta própria. Ah, sim, também tem isso. Não adianta nada olhar os vídeos tutorial e não praticar. Tem que pôr, né, pra você ir aprendendo aos poucos. Ou seja, a prática é muito importante nas artes. Meu Deus, eu cheguei, tava dormindo. Oi, Trixana, já passei já. Mas vai ficar gravada a live, então vocês podem ver as artes de vocês mais tarde. Meu estilo é meio tremido também. Sim, gente, não tem problema nenhum. É belo desenho, né? Sim, esse desenho aqui é do Neon Beat. Eu tava explicando. Neon Beat, o nome dele. Ele fez a VTuber da Vei. Vocês conhecem a Vei? Vei, bye. Ela é uma... Essa é a VTuber aqui, ó. É meio lewd e tal, mas... Enfim. E daí você olha assim, você fala... Caraca, que arte linda! Biribibs! Physical. I wanna get physical. Mas ó, não precisa de correção de traço, galera. Não precisa. A gente precisa é se amar mais e aceitar do jeito que a gente é. Isso que a gente precisa. Olha só, nem a parte circular é redondinha mesmo. Sabe? É muito doido isso. Bom, vamos nos alongar, né? Todo mundo, torce a coluninha pra esquerda. Torce a coluninha pra esquerda. Agora torce a coluninha pra direita. Agora mãos pra cima. Respira fundo, mãos pra cima. Tudo certo, minha mão deu uma bugadinha. Então, daí quem quiser conhecer as minhas artes agora, pode entrar lá no Twitter ou no Discord. No Discord ou no Instagram, né? Eu sempre posto as minhas artes lá. Mas a última que eu fiz, eu postei aqui. Que inclusive é o mesmo do banner. É o mesmo do banner. Aproveitem esse desconto, ele só vai até hoje, tá? Hoje é a data limite. Aí depois eu vou ver quando que eu vou poder criar outro desconto. Porque eu quero mesmo ajudar ativamente vocês a conseguirem melhorar nas suas artes. No que vocês quiserem, tá bom? Através de cursos. Porque o que que acontece? Tem muita coisa que a gente pode aprender sozinho. Mas por curso, às vezes é mais rápido. Então, por que não, né?
É porque eu tava atrás fazendo o shading, mas desisti e fiz por mim mesmo. Tava terminando o meu desenho, depois mando no art. Sim, sim, eu sempre vejo. Vê vai linda. Sim, ela é muito linda. Eu não consegui mandar no art, pedi da arte, talvez esqueci de mandar lá. Eu não fiz tigre, eu fiz um gato. Sem problemas. Tipo, meu estilo não dá pra perceber ela em art tremidinha, porque meu estilo é escuro e saturado. Sim, sim, tem várias formas, assim, de você meio que mascarar, sabe? Não deixar muito evidente. O meu, eu ainda sou um pouco perfeccionista com isso, mas eu quero me livrar. Eu quero me livrar. Você me assistiu, obrigada, Rede. Fico feliz de poder ajudar, de verdade. Fico muito feliz. Feneco, pode olhar um artista pra mim? É, Parsley F. Twitter. Acho que ela fez o youtuber mais lindo da Hololive, a Chloe, a baleia assassina. Deixa eu ver. Parsley. Ah, se bem que era só eu colocar aqui, né? Essa aqui mesmo. Ah, esse já eu vou até seguir. Só deixa eu dar uma olhadinha se não tem nada muito explícito. Cadê? Pera aí, eu vou ir no mídia, que às vezes é mais fácil de achar. Ixi! Eina! Eina da Ver, muito obrigada pela raid. Arigato, sejam todos muito bem-vindos. Boa tarde, pessoal, boa tarde. A gente tá vendo alguns artistas aqui discutindo um pouco sobre traços e coisas de arte. Eu tava falando aqui que às vezes o pessoal fica um pouco nervoso porque o traço não é perfeito e tal, mas se você olhar de perto, mesmo artistas muito, muito fodas, assim, não tem um traço, assim, perfeito, liso, vamos dizer, sabe? A gente tem que se livrar um pouco desse preconceito, sei lá. Muitos bubas, muitos bubas. Não tô achando a VTuber. Estou com medo do que vai aparecer aqui. É melhor eu parar, tá, Kamori? Senão, se aparecer alguma coisa que eu não posso mostrar aqui, a Twitch acaba comigo. Elite 2, eu me inspiro nele, nela. Tá no primeiro post. Ué! Mas não parecia uma baleia. Estranho. Ah, entendi. Nossa, desculpa. Sinceramente, eu não gostei muito do design, porque não dá pra identificar muito bem. Mas eu entendi, tipo, foi baseado principalmente nisso. O capuz dela, ela é uma orca. É, só por conta disso aqui que eu consegui identificar, mas de resto, achei um pouquinho confuso. Mas é, porque serviu de inspiração, né? Muito bonita também. Muito linda. Tem vários modelos de VTuber, assim, que servem pra gente estudar também essa questão de traço e tudo mais. Mas então tá, gente. Muito obrigada a todo mundo que participou do Dia da Arte. Espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Tomara que as minhas dicas possam ajudar vocês. Hoje eu não desenhei muitas dicas, né? Geralmente eu fico desenhando as dicas pra poder ajudar vocês melhor. Só que hoje, como tinha muitas artes, tinha mais de 90 pra ver, daí eu decidi não fazer. Mas em outras lives eu posso fazer, tá bom? Então, próxima live vai ser na terça-feira à noite, tá? As lives fixas aqui do canal são sempre terça, quinta e domingo. Terça e quinta é a tarde... A tarde não, minto. Terça e quinta é a noite, 8 horas da noite. E domingo é a tarde, tá bom? 3 horas daí. Vou ver dicas que você deu pra mim. Meu traço ainda é tremido, mas de tanto desenhar nem ligo. Exatamente, a gente não precisa assim também ser tão... Sabe? Ser tão duro consigo mesmo. Tudo bem, foi muita arte mesmo. Até mais, gente. Bye, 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 bye. Eu volto com mais desenhos e eu vou postar pra vocês o cronograma certinho, tá bom? Bye, bye. Me sigam nas redes sociais, quem não me segue ainda, pra não perder nada. Eu sempre posto quando eu vou abrir live. Sempre no Twitter, no Instagram e no Discord também. Então, se você me seguir em qualquer um desses três, né, entrar no servidor, você já vai ficar por dentro de todos os eventos especiais, tá? Que nem esse Dia da Arte. Muito obrigada, gente. Até mais, bom descanso pra vocês. Bom finalzinho de domingo. Bye, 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 bye. Deixa eu dar uma olhada aqui quem que tá online.
deixa eu ver. Kinoko, será que a gente vai pro Kinoko, Hanamori? Vocês gostam de Five Nights at Freddy's? O Hanamori está jojando. Vou mandar vocês pro Hanamori. O Hanamori, inclusive, ele é um trig, tá bom? Ele é um trig branco. Vamos lá, vamos lá. Até mais, gente. Bye, bye. Muito obrigada. Muito obrigada por tudo. Arigato. Arigato gozaimasu.